Ah, ele mesmo, mano. Não acredito, velho. Ah, fala sério, mano. Arakawa Matsumiya yube, uchi no oyaji to kaishoku shita ato, hitori de heianro o dete itta. Utareta no wa sono kaeri michi tte koto ni naru. Hannin no meboshi wa kaisan saserareta Omi rengo no zantou tte toko daro. Jitsu wa souten bori no hou demo kinou happou jiken ga atta. Moto wakagashira no Watase na. Dōjima Daigo ni mo da. Bushi datta no ka? あいつらのそばには元登場界のレジェンドってのが何人かついているらしい。最強の用心棒だ。なるほど、あいつらか。お前らも用心するんだな。近江解散の最前線にいたんだ。的にされてもおかしくねえぞ。分かった、春日にそう伝えとく。しかしあの近江連合の、しかも次の跡目とまで言われた荒川組までが解散を目論んで動いていたとはな。これはとんだ裏切りですよ、沢城さん。もともと俺らは関東に拠点を置く同じ登場界の親戚団体同士。そんな俺らが荒川さんが書いた神室町から登場界を駆逐するという作戦に手を貸したのは、一にも二にも自らの組の存続のため。島代なんていう名目で実質上の上がりを収めさせる登場界のやり方にはうんざりしてたんだ。そんな状況が続きゃ、俺らみてえな都市圏に地盤を持たねえ組織は自利品。だからこそ不義理を承知で荒川に協力したんだぞ。あの約束はどうなるってんだ。荒川さんが近江連合のトップに立った後、八代目近江連合に俺らが直参幹部として取り立てられるっていう話はよ。ご心配なく、近江連合は解散させません。新しい看板を掲げて存続させます。関東の諸先輩方には大変なご迷惑をおかけしたと思っております。この落とし前はきっちりつけさせていただきますので、今日のところはこちらでご容赦いただきたい。まあね、あれですよ、我々としてもこれで荒川組さんとの縁を切ろうって腹じゃない。今後もいい関係を続けていければとは思ってます。そうだな。まあ裏切りの首謀者だった荒川はどこぞの誰かさんがきっちり寄ってくれたわけだから、一応筋は通ってるしな。これからも困ったことがあればいつでも頼ってください、二代目荒川組さん。ありがとうございます。あ？何が筋だ。
極道の端くりにもならねえ片田舎のカスどもが。なんだと、今なんて言った。沢城、お前、おたくらの協力なんぞ借りなくても荒川組は再生させますよ。東に集まった近江連合の連中を束ねてね。無礼だぞお前。荒川が下手を打ったのは頭のお前の責任だろうが。やめろ、何やさら。俺はな、お前らみたいな構想の一つも仕掛けられない口だけのヤクザが大嫌いなんだよ。何年か前までは登場会の機嫌を伺い、昨日までは荒川の親父の顔色を伺い、それが死んだら今度は先輩面して任侠道のご指導か。ごたく並べてもな、ヤクザなんてもんは結局は暴力、強え奴に弱え奴が従う世界だ。助けて。死の子の言わねえで、てめえらはこっちの言うこと聞いてりゃいいんだ、このボンクレ。Meu pai amado. Meu Deus. Isso é um verdadeiro fura-olho. これからも俺らが作る新しい東京近江連合をぜひ応援してくださいや、先輩。ずいぶん勝手なことしてくれるやないか。お前との付き合いは長くないが、俺がどういう男なのかくらい知ってんだろ。知らんな。親はやられて黙ってられるほど俺の器はでかくねえんだよ。何が言いたいんや。やったのはお前なのか別の関西のガキなのかは知らねえが、親父を殺した奴のけじめ絶対に取らせてもらう。よーく覚えとけ。何言うとんの。おはまなのがでる。青木に命令されたお前がやったっちゅうことはその辺のチンピラでも知っとるわ。因縁でっち上げて俺に喧嘩打って、それきっかけで新しい組織の頭取ろうっちゅう腹積もりなんやろうが、そうはいかへんで。まあ今東京にいる近江の残党がまとまるまでは待ってやる。それまでせいぜい母ちゃんの血でもすっとくんだな。Pô, não gosto dele, mas o cara é foda, véi. Isso aí, não deixa barato não, quem matou o Arakawa-san, véi. Matasseta na. Gaki aite ne hongi ni naru kuso yakuza domo. Sewa ni natta tte uchi no gaki doko da? Arakawa-san yo!おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな、どうけじめつけるってんだ。そうか、じゃあ指一本でどうだ。それでこいつを返してもらう。文句ねえだろ。借りるぜ。帰るぞクソガキ。
どうだ、平安楼で会わないか。平安楼、俺と荒川さんが最後に会った場所だ。荒川さんが食べたのと同じ料理をご馳走してやる。でも今は。いいから来い。わかりました。待ってるぞ。星野会長から呼ばれたんですか。平安楼に来いって。行くの。ああ、おやっさんの最後の様子も聞きたいしな。Nossa, mó ruim ver o It desse jeito, né, cara? Porque o It não importava o que acontecesse, sempre tava pra cima, né, velho? Será que foi o Aka lá, velho? Mandou matar o pai, véio? Tô tristinho também, mano. Pior que, se vocês forem ver aqui, as missões secundárias sumiram tudo, né? Nem dá pra fazer, mano. Parada. Mas eu não ia, não. Não ia fazer, não. Vamos... Espero que... Tá, ainda vai ter tempo, né? Pra gente fazer empresinhas, outras secundárias, né? Antes de... do final mesmo, né? Ou depois, sei lá, também. Mas... É foda a gente parar agora pra fazer essas paradas agora também, né, mano? De qualquer forma. De qualquer forma, eu não ia fazer, não, mas... Tadinho, mano. Tá tristão, velho. Opa! Do Caspas! Obrigado pelo resumo. Obrigado pelo resumo, mano. Eu também, pô... Aê, ó o controle, ó o controle aí. Tristinho também, gente. Caraca. Pior que por essa eu não esperava, mano. Pior que eu acho que o It vai se culpar, mano. Porque eu acho que ele deve ficar pensando, ah, eu já tá cuidando dele. Porque, mano, eu certeza que ia ter retaliação, né? Só que os outros lá, o Atase e o Godima lá, tava com os caras lá, pica, né, mano? Né, e... Só que o Masami, o Arakawa-san aí, ficou sozinho, né? Não sei se é o que ele quis também, mas porra. Pera aí. Tô viajando aqui. Vou colocar o bagulho lá pra gente não ser perturbado, esses malucos da rua. Já jogou. Não há escapatória, tá de brinks. Tô a fim de treta com esses ralé não, velho. Encantou só dois. Droga. Mas tem um Digimon diferenciado aqui, não tem não? Pegou só em um. Triste. E era um dos encantados, né, velho? Triste. Beleza, beleléus. Vamos arregaçar aqui, vai. O poder do Churras. Saudade, Churras, terminar o It Take Two logo.
matar alguma coisa, né, gente? Olha lá, dá dano no... Tão encantado, velho. Muito bom. Eu tenho que conversar com o Namba, velho. Pra ativar o vínculo. Só que eu acho que não vai ser possível agora, mano. Deixa eu colocar o item lá, né, velho? Cadê? Equipamento. Vou colocar aqui no... No Zal. O item que a gente pegou, muito bom, mano. Que é esse aqui, ó, amuleto de Hariti. Que impede que os inimigos apareçam na rua. Foi lá na, lá na torre, lá na arena de Sotenbori. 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 Ah, não. Eu falo que é o Shuas ali. O... Ah, não. Eu falava que era o Kizuna, né? Verdade, é o Kizuna. Eu falei que um dos três ali que aparece é você, o Shuas e o Blamer lá, mano. Muito bom. Homenagem. Nossos otakin. Yube no Arakawa wa butai kara orita yakusha mitai ni odaeka na kao datta. Sore mo sou daro. Oumi rengo no kaisan o nashitoge, omae to no saikai o hatashitan da. Jitsu ni umasou ni Peking daggo tairagete ita yo. Ore ga sonna ni suki na no ka tte kiku to, nanto aitsu wa 初めて食べた。 会長のせいじゃないっすよ。おやさんに手を下したのはやはり大海の残党なんでしょうか。間違いないだろう。荒川をやった理由はきっと解散に対する報復だ。つまり解散させられて迷惑を被っている連中だ。じゃあ その中の誰が親さんを。春日、関東にいる近江の残党連中が次なる組織編成に動いてるらしい。そいつらは今回の解散に黙っちゃいられない連中の塊だ。犯人はその中にいる可能性が高いかもな。新しい組織の連中が親さんを。そしてその連中を裏で指揮できる人間がいるとすれば、今や表の世界も裏の世界も自在に操れるあいつしかいない。青木亮だ。じゃあ、親さんの殺しは若の指示。青木の意思が関わっていると見て間違いないだろう。 そして荒川亡き今、青木の勅令を受ける人間は限られておる。荒川の仇を取るがいい。 必要であれば清流会から兵隊も貸してやる。俺に銃は必要ありません。敵を撃つ気はないと。いえ、親さんは若の弾を取ることなんて望んじゃいないはずです。じゃあどうする。
おやっさんは極道が権力者の手駒になることを憂いていました。だから一世一代の大芝居を打ってまで近江連合を解散したんです。つまり極道の本来あるべき姿、暴力で何かを奪うのではなく、力を持って弱きを助ける生き様を証明したかったんだと思います。なるほど。それを貫くため、おやっさんが辛抱し続けた日々に報いるには、人一人の玉取って解決なんてしちゃいけねえ。そんなやり方、あの世のおやっさんに顔向けできねえ。だから俺、若の目を覚まさせてやります。ぶん殴って思い知らせてやります。俺がやれることは、それくらいしか。つくづく荒川って男は幸せもんだな。いいんじゃねえか、お前の好きにやれ。俺が少し出しゃばりすぎちまったようだ。会長、そんな。しかし、どうやって青木と会うつもりだ。都庁の受付で都知事に会わせてくれと言ったところで追い返されるだけだぞ。大丈夫っすよ。若に会うルートはちゃんと考えてます。なるほど。すでに策はあるということか。しかし、青木に近づく以上、危険は避けられん。青龍会の兵隊を連れて行くがいい。もしもの時は、骨は拾ってやる。会長の申し出はありがたいんですが、遠慮させていただきます。俺にはすでに最高の仲間たちがいますから。待っててくれたのか。どうだった。悪いな、俺一人最高級のコースをごちそうになっちまったぜ。ずいぶん元気になったじゃねえか。いつまでもメソメソしてたら、あの世のおやっさんに怒られちまうからな。それよりも今から久米に会いに行こうぜ。久米に？なんでまた？若に引き合わせてもらうためさ。久米は小笠原の後釜に任命されたんだ。若とも繋がってるだろ。それは間違いねえが、俺は若の野望を絶対に止めてみせる。それが何よりの大安さんへの弔いになるはずさ。なるほどな。だけど久米が素直に青木と引き合わせてくれるか。ま、多少手荒な方法でお願いすることになるだろうけどね。よし、そういうことなら今から久米ちゃんを探しに行こうぜ。探す必要はありませんよ。今日は公示日です。公示日？衆議院選挙の立候補者が一斉に届けを出す日ですよ。今日から選挙戦が始まるんです。詳しいな。今回の選挙には肉の壁の運命がかかっていますからね。で、久米の居場所ってのは？公示日の立候補者は選挙区のメインステージで第一声の演説を打ちます。神奈川2区の場合は伊勢崎ロードのゲート下です。伊勢崎ロードか。今から行ってみようぜ。Beleza, gente, vamos lá, mano. Cara, ele ficou tão pistola, né, com a situação que nem quis comer, velho. Mas vamos atrás do comer agora. Atrás de comer, ele ficou com fome, não comeu, mas quer atrás do comer, de comer.Pistola, né? Mano, tanto de piada bosta aí que vocês mandaram, hein? Só porque apareceu uma arma, mano, em vez do pato, que nunca vai comer esse pato, velho. Meu Deus do céu, mano. Dificuldade pra comer esse pato, mano. E o Arakawa-san nem tinha comido pato, mano. Ih, rapaz.
Hein? Qual o problema dele? Parece meio estressado. Que diabos é isso aqui, velho? Atamaga Mikan no ninjo. Nanoka? Nanka botan ga tsuite na. Mano, que é isso, gente? Oshite miru ka. Yoroshiku michi. Shabetta. Ah, soko ni mo ochite tan desu ne. Michio kun no figure. Sumimasen. Nanda ka odorokase chaimashita ne. Na. まあ少し驚いたが、このみかんの怪人はあんたのか？これはみかんの怪人ではありません。これは小野道夫君のフィギュアです。小野道夫君？ってなんだそれ？小野道夫君っていうのは、広島小野道を象徴する漁師をモチーフにしたゆるキャラです。私はその道夫君をプロデュースしている弘中と申します。つうか、この妙なマスコットのどの辺が尾道を象徴してんだ？ちょっとちょっと冗談はよしてくださいよ。見たまんまじゃないですか。瀬戸内を代表する名産、八朔をモチーフにしたチャーミングなお顔、おしゃれなアクセントになっている尾道の代表的な食べ物、尾道ラーメンの帽子、おいしい海産物がたくさん楽しめる町であることを伝えるお魚のポシェット、漁師の住む町であることを伝えるためのクールな長靴、そして尾道夫君の名字である ONO を大胆にプリントしたイケてる洋服見ただけであの尾道が脳裏に浮かんでくるような完全無欠のご当地ゆるキャラだと思いませんか？あまり思わねえな。最近結構人気なんですよ。このフィギュアだってすぐに売り切れちゃうくらいなんです。この街に新しく出店する尾道お土産コーナーの目玉商品でしてね。これを土産屋で売るのか。見てくださいこのディティール、凝ってるでしょ。まあそう言われるとよくできてるな。このラーメンとかもちゃんと具が入ってるし。そういえばこれさっき喋ってたよな。ええ、ボタンを押すとボイスが鳴る仕組みなんです。こんな風に。おの、道夫だ。よろしく道。おうノー。おうノー、おうノー。あー、天気がすごいでしょ。ゴミにつける道。キュートなんですよね。ああ、なんつうか。さっきも思ったが、案外渋い声なんだな。ただ正規品はちゃんと喋ってくれるんですがね。外国で作られた偽物はそうじゃないんです。偽物？はい、例えばこれです。ああ、確かにそっちのとこの特別は何か違うな。人気が出るのは嬉しいんですけどね。そうなると必ずと言っていいほど偽物のグッズが作られて安く売られるんですよ。質の悪いものが多いし、こんなのが道夫君を語るなんて困ったものですよ。タパレシティグワオ、タパレシティグワオ。偽物にもボタンはあるじゃねえか。どれどれどれ。ワン、アラワン。あ、待ってください。そのボタンを押したらダメです。Não, não vou apertar não, é só pra não apertar, né? Só eu acho que vou apertar. Acho que vou apertar. Mas, choto くらいなら大丈夫だろう。ん？何もならねえな。Apertar o botão várias vezes sem dó. Ué?Como assim, mano? Da, 大丈夫ですか? だからダメですって言ったのに。Pô, não devia ter apertado, hein? 頭もこんなにチリチリになって。Ué? それは元からだ。つうか、これは一体どういうことなんだよ。実は。
Mano, bom pegar isso aí e tacar nos inimigos, velho. Naruhodo. Nisemono no figure wa shitsu no arui battery ga haitteru kara hakuhatsu shiyasui no ka. Mas, Samsung que tá fazendo isso aí? Nisemono dake demo auto nano ni bakuhatsu made saretan ja tamarimasen kara ne. Urarete iru no o mitsuke shidai kaishuu shite maatte iru n desu yo. Desu ga sono nisemono ga haitte iru haku o idou sase you to shite 持ってみたら結構重くて転んじゃいましてね。あろうことか正規品と偽物が混ざってこの辺りに散らばってしまったんですよ。偽物にうかつに触れるとバクアツしてしまいますし、どうしたものかと。まるで地雷拳だな。最近は老眼で細かく見にくくて。 困ったな。これからお店に正規品を届けないといけないのに。誰かに手伝いを頼もうよ。ジョジョンバイボルターボルターバーが進行していなくて、仮に爆発しても違和感のない髪型をしている人なんて今から探しても見つかるわけ。回収頑張れよ。じゃあ俺はこれで。 なんだ、俺は爆発なんて嫌だぞ。まあまあ、そう言わずにちょっと仕分けのお手伝いをお願いできませんか。チリチリ頭で爆発に耐えられそうな肉体を持っていて暇そうな人なんてもうあなたくらいしかいません。お前一応自分が頼んでる側の人間だってことを自覚した方がいいぜ。お願いしますよ。 尾道お土産コーナーの超目玉商品なんです。バガボンドね。このフィギュアは尾道の人たちが一つ一つ手作業でいろを塗って組み立てている思いの詰まった一品なんです。これ手作業なのか。ええ、地元のおばあちゃんたちが尾道の魅力を伝えられるならばと頑張って内職してくれているんです。仕上げの艶出しなんか子供たちも協力してくれていましてね。 私はそんな町の人たちの魂がこもっている道夫くんフィギュアを多くの人に届けたいんです。なんとか道夫くん回収作業にご協力いただけませんか。ああ、そうだな。Bora, velho. Pior que no Japão tem muito, né, dessas cidades, principalmente cidades menores assim. Tem o mascote e tudo mais, tem aquele Kumamon de Kumamoto lá, que foi bem importante durante um... Foi um terremoto? Não, tempestade... Tufão nervoso que aconteceu lá em Kumamoto, eu acho, que... Ele foi bem importante, foi tipo um símbolo assim, né? Aí a galera comprava muita coisa desse Kumamon pra ajudar a cidade... Aí tem aquele Ringo, acho que o Ringo Starr lá, era Ringo Starr o nome dele? Era, né? Que toca bateria lá, que mais? Tem vários, né? Que ajuda, tipo, pra ajudar as cidades, assim, a atrair mais gente e tudo mais, né? Tem vários aí, tem vários, mano. É bem, é uma coisa bem comum por aqui, né? Aí vamos lá, vamos cooperar, bora, né, mano? Tetsudatte yaru yo. Hontou desu ka? Arigatou gozaimasu. そういえばまだお名前を伺ってませんでしたね。俺は春日だ。春日一番。それでは春日さん、よろしくお願いいたしますね。では早速こちらへ。 É, eu acho que eu errei de novo. Ringo Starr, que tipo, ele é uma maçã lá, mas acho que era outro nome lá. É que tem um do Beatles. Aí por isso que, não sei se era tipo Zoe, mas não é esse o nome dele. A gente até... Alguém tinha falado aí, esqueci de novo, velho. Mas estão ligados, né? Que o baterista lá se veste com um bagulho de uma maçã lá e toca pra caralho. Tipo, um evento infantil, o cara debulhando na bateria lá com os metal, tá ligado? E pior que ele ganhou amiguinhos, né? Não sei se eu posso te ajudar de algum jeito. Então, vamos ver. Você pode pegar os Bichokuns. De verdade, entre os bonecos espalhados por aí. Se você tocar nos falsos, eles explodem. Wakatta. Tá. Ai. São 7.
Espera aí que isso aqui parece que vai ser... É Niango Star, isso, mano. Eu sempre falo Ringo Star, mas é Niango, mano. Errei. É a segunda vez, velho, que eu confundo os nomes. Mas... É porque maçã é Ringo, né, velho? Tá ligado? E eu acho que ele é uma... Era pra ser tipo uma maçã, né? É por isso que eu falei o Ringo Star. Ai, colete 7 bonecos do Michio-kun, verdadeiro escondido entre os falsos. Os falsos explodem nas mãos do Kasuga e o seu PV dele... É, e se o PV cair a zero, será o fim. No modo busca, de busca ativa, você anda em primeira pessoa, mano, né? A hora de dar uma de Sherlock e encontrar o verdadeiro Michio-kun. Porra, velho. Onde é? E agora, galera? Bom, aquela lá deu uma bela de uma diferença, né? Isso é... Só olhar o ramenzinho, ó, tá vendo? Que dele... Coreca? Ó. Nanda? Ó, tá vendo? É um ramenzinho pequeno, Coreca? Ó. Esse aqui é maior e branco, né? Coreca? Ó, tá vendo? Nanda? Coreca? Ó. Beleza, parece que tá tudo bem. Melhor levar isso comigo. Tá, ok. Nanda? Ali a outra ali, gente. Quer dizer. Mas tá meio. Não sei, né? Pera aí. Não, esse aqui definitivamente não é, velho. Ah, aqui, ó. Nanda? Coreua. Tá, esse aqui eu acho que é. Tá, ok. Acho que aquele lá é também, mas... Deixa mais pra frente. Ah, esse aqui é. Nanda? Korewa? Koreka? Ah, é muito feio esse aqui, velho. Ah, esse aqui é, né? Tá vermelhinho. Mas agora... É o máximo que dá pra gente ver, né? Ah, esse aqui é, né? Olha lá. A carinha tá bonitinha. Já foram quantos? Três? Com esse aqui, quatro? Ou cinco? Não sei. Aqui outro. Tá, aquele lá acho que é, seria o último, né? Beleza, fácil, fácil. これで全部みたいだな。いや、ありがとうございました。素晴らしい回収っぷりでしたよ。いや、ええ。まあ、力になれてよかったぜ。だが、その辺に転がってる偽物はどうすんだ。さすがに危ねえだろう。ああ、それなら。じゃあ、ボニチーム。後でスタッフに回収してもらうので、全部偽物なので。 見極める必要もないですし。そうか。それならいいんだが。それにしても真剣に道夫君を見つめるあなたの眼差し。じゃあ、ダプレジタカノズに見ごね、ウェ。私ちょっと感動しちゃいました。もうあなたはただの春日さんではありません。道夫鑑定士春日一番さんです。ジョスパシントキサイタマヨサカ。まあ、そうは言わずに。 こんなスキル持ってる人なかなかいませんよ。それにしても結構あるもんなんだな、パチモンってよ。キャラクターものは少しでも人気が出るとすぐ偽物が出回ってしまうんです。偽物の中にはプロでも判別できないほどに精巧に作られるものもあったりで。へえ。とはいえ所詮偽物は偽物。 絶対に出回らせるわけにはいきません。愛情を込めて道夫君グッズを作ってくれている人たちやファンの人に申し訳ないですからね。確かに安い偽物を買ったところで尾道の応援にも道夫君の応援にもならねえわな。それにこれは道夫君だけの話じゃない。世の中偽物ばっかりになってしまったら
それまで丁寧に作られていたものは、eu acho que tá falando lição de moral para quem baixa o joguinho pirata, velho. 真面目に作っている人たちや支えてくれているファンが悲しい思いをするようなことにだけは絶対にしたくないんです。ああ、確かにそうだな。そんなわけで、これからも私はプロデューサーとして断固偽物と戦っていきますよ。ふんふん。俺も力になれることがあれば協力するぜ。ありがとうございます。いつか偽物を作ってる連中を滅ぼしてやりたいと思っているんですが、なかなか尻尾を出さなくて。まあ気持ちはわかるが、あまり無茶しないようにな。そうだ、今日のお礼にこの道夫君フィギュアを差し上げます。オーバー。いいのか。Deixa eu ficar com os piratinhas lá também, mano. Olha aí o Kazuto em live que não é de Monster Hunter. É, 大事にしてあげてくださいね。お、なんだあのボロい道夫君の頭は。あれもパチモンか。ああ、あれはパチモンじゃないですよ。むしろ道夫君の原点です。原点？何年か前に尾道であの道夫君着ぐるみに入ってくれた人がいたんです。そこから道夫君はどんどん人気が出ましてね。あの人の正義感や誠実さが道夫君に命を吹き込んでくれたと私は思っています。いつかまたあの人が道夫君になってくれる日が来た時のためにこれだけは大事に取ってあるんですよ。同じタイプの着ぐるみは他にも何体かあるんですが、あのオリジナルは特別です。へえ、このキャラになりきって人気を出せた。その中の人ってのも結構面白そうなやつだな。そうですね、本当にユニークな人でした。いやー、でも今日はとにかく助かりましたよ。それでは私はこれから急いでこのフィギュアをお店に届けてきます。春日さん、またよろしくお願いいたしますね。おう、またな。ゆるキャラか。こういうキャラを守っていくってな、思っていたよりゆるくねえんだな。ん？また？É isso aí, gente. Do nada completar uma missãozinha secundária aqui. E, inclusive tem um item ali. Tomara que seja um dos piratas. Não. Bom, isso aí, gente. Isso aí. Vamos. Pra onde que eu tava indo mesmo? O que era pra eu fazer, mano? Ah, tá. Ainda temos outras missõezinhas pra fazer aí, gente. Eu ia no... Vou no bar, mano. Vou no bar. Lá, pra gente conversar com o Namba. Namba. Tem o Ichiban e o Nambachu, ó. Cara, esse lugar aqui, mano, precisa de mais táxi, mano. Será que não tem mais táxi por aqui, não? Voltei, fui comer, perdi um monte de coisa. Na verdade, só perdi uma missãozinha secundária aqui. Tava fazendo. Já tem um táxi aqui, gente, ó. Quentão, quentão. Os brasões já entregou pro cara que tava coletando? Cara, nem lembro onde tá esse maluco aí. Quer dizer, nem sei onde que é pra entregar. Mas ainda não, não entreguei. Galera, vamos lá. Namba. Nambinha, Nambinha. Eu nem sou... Tá pronto aqui já, né? Pra quem, quem que poderia dar rosa mesmo, gente? Vocês lembram? Eu não sei se eu tenho o suficiente ainda. Vou plantar mais. Sem nutriente. A menina do bar? Não lembro.
Olha lá. Coraçãozinho no Namba. Acho que a gente pegou uma música nova lá em Osaka, não foi? Qual que foi? Ah, cadê? Mano, uma bem importante, na verdade. Essa aqui, ó. Mas não é... Pena que não é a intro mesmo, né? Mas... Acho que esse aqui é do jogo. Era essa, não era essa música da intro do... Essa aqui era da intro daquele jogo do PS3, será, velho? Alguém sabe, mano? Não, não é, não. É diferente. Deixa eu ver. PS2 que tem, não sei se estão ligados, mas eu não sei se eu postei nesse canal que eu tenho hoje ou no que morreu, mas eu postei um vídeo do Hokuto no Ken do PS3, mano, e a intro era muito massa, velho, muito massa, mano, muito da hora, tá? Dá até vontade de ver agora, mas não era essa música, com certeza não era. Qual foi a outra que a gente pegou, mano? Foi essa aqui? Essa aqui eu não faço nem ideia. Isso aqui é legal pra deixar no bar aí tocando. Eita! E com John Hin também, John Hin. A história dele é bem, bem estranha, velho. Vocês lembram, mano? Ele fez plástica pra aparecer com outro cara lá, pra, tipo, ser um... O outro não virar... Poder ficar de boa enquanto ele virava o alvo, né, cara? Um negócio maluco lá, velho. Mas, pera aí, galera. Já volto aí, rapidão, gente. Bom, galera... Vamos lá, vamos falar com o Namba ou com o John Hee primeiro? É que o Namba vai ser o último, né? Última vez, vamos falar com ele então primeiro. Vamos lá, gente. Novelinha. Eu, Han Jun-gi. Hitori de nonden nara tsukiyau ze. Sou desu ka? Ma, toku ni kotowaru ryuu wa arimasen. Douzo. É o João, né? そういえば春日さん、一応お耳に入れておきたいことがあります。あれ、なんだよ。コミジュルの者から連絡がありましたね。どうも私のことを嗅ぎ回っている人間がいます。どこからか、偉人町に半純義がいると聞きつけてきたようで。それって、どういうことなんだ？まだ詳しい情報はありません。今はただ不審なものがいるとしか言えない段階です。とはいえ彼らが私に敵意を持ってこの町へ来たんだとしたら、春日さんたちも私のそばにいることで何かしら巻き添えになってしまうかもしれない。まあ、vamos lá, mano。巻き添えになって結構さ。俺たちは仲間だろ。仲間だからこそ迷惑をかけたくないものです。バカ野郎、仲間なら迷惑かけてなんぼだろ。あんたにかけられる迷惑なら大歓迎さ。不審者でも何でもこう言ってんだ。熱い男ですね。嫌いじゃないですよ。あんたの予想じゃその不審者は何者なんだい。確たる根拠はありませんが、人言派の残党である可能性が高いですね。人言派？じゃあ、あんたのお仲間だった連中かよ。どうでしょう。彼らにしてみれば、死んだはずのボスを影武者の私が語っているのです。それを許せないと考えたのかもしれません。その場合、彼らの目的は私への制裁です。
制裁って？私を殺そうとしている可能性もある。ならよ、もう反順義じゃないって素直に影武者辞めりゃ済むんじゃねえか。かもしれませんね。だいたいいつまでも別人で居続けんのってどうなんだよ。人間ありのままが一番ってもんだろ。もう名前も顔も元のやつに戻しちゃえよ。名前はともかく、顔はそう簡単にコロコロ戻せませんよ。それに不審者の侵入はまだ詳しい情報待ちです。慌ててアクションを起こさずとも大丈夫でしょう。あんたがそう言うならそれでもいいけど、油断してたとこを襲われてやっぱ備えときゃよかったとなりゃ恥ずかしいよな。なるほど、肝に銘じておきましょう。だが澄ました顔しやがって、少しは人の話も聞いたってよかねえか。そんなに褒めないでください。照れますよ。褒めてねえって。ピュンピュンピュンピュン。Bom, beleza, galera. Vamos falar com o Namba agora e ver que como que vai, né, terminar lá a história da Mizui. Mizui-chan. Bakamita. Esse gosta, hein? どう？ご機嫌じゃねえか。実はガキの頃から憧れてたんだよ。誕生日のサプライズってもんにな。Ah, é verdade, mano. Caramba, ele tá achando que a gente tava tramando uma festa surpresa pra ele, coitadinho. Vocês lembram, galera? É, então, putz, e aí? Nossa, tinha esquecido esse detalhe. Duda? 俺の誕生日の計画はうまく進んでるか？それはもちろん。でも無理は禁物だぜ。大切なのは心がこもってることだ。どう？心を込めて計画してるから安心しろって。ナンバー、ちょっと春日を借りていいか？ん？どうしたんだいマスター？おめえの誕生日の相談だ。本人に聞かれちゃサプライズが台無しだろ。なるほどね。行けよ一番。たじんべ。カスガ。まね、eles vão ter que dar um jeito de fazer uma festinha, velho. Não é não? さっきスナックのママから電話があってな。いや、別に。スナック？双葉の勤めてるスナックだ。双葉の野郎、店の売上金をくすねたらしい。なんですって。双葉は男関係が盛んでな、男の影響でパチンコにのめり込んでるらしい。まったく。それでスナックのママからお金を取り返してほしいって泣きつかれてよ。双葉の居場所はパチンコやパイレーツだ。くすねた金でパチンコが。やれやれ。おめえに託してもいいか。水江ちゃんの渡航日もまだ聞き出せてないんだろう。パチンキエラ。はい、今日こそ双葉から聞き出してみせます。そんでスナックの売上金も取り返してきますよ。頼んだぜ。パチンキエラのパチンコンシギアズモスカルペーソナラネマイポルアツシちゃん、何食べるの？寿司？それとも焼肉？両方食えばいいだろう。今日は大当たりなんだ。最高。待ちな、その種銭は双葉がスナックからくすめたもんだろう。あんた、この間の何の用事よ。用事は二つだ。一つはスナックから盗んだ金を返してもらうこと。そしてもう一つはあんたの病院にいた
水江ちゃんって看護師についてだ。彼女には医療の乏しい国で多くの命を救いたいって夢があっただろう。水江ちゃんは今年病院の派遣制度を使って海外に旅立つはずだ。彼女の立つ日を教えてほしい。なんでそんなこと知りたいのさ。前に難波の話をしたよな。薬の横流しで逮捕された看護師だ。実は難波は薬の横流しなんかやっちゃいない。本当の犯人は水江ちゃんなんだ。水江ちゃんは両親の借金を返すためやむを得ず横流しをしてしまった。それを知った難波は水江ちゃんの身代わりになって犯人を名乗り出た。きっと難波は彼女に心底惚れてたに違いない。俺は難波に彼女の見送りに行かせてやりてんだ。水江ちゃんの立つ日を教えてくれ。何がおかしい。水江が海外なんて行くわけないでしょ。なんで。彼女はナイチンゲールに憧れて。本当にナイチンゲールに憧れてたなら偉人町のバスへのスナックに落ちるわけないじゃない。偉人町のバスへのスナックに落ちる。大してお給料ももらえず売上金をくすねるような女のどこがナイチンゲールなのさ。もしかしてそれって。ela そうよ。Puta merda, velho. Oh my god. 商売での源氏名でね。あんたが水。Eu suspeitei no começo, mas depois parei de suspeitar. 難波の話とまるで違うじゃねえか。難波が私に惚れてたのは分かってたさ。いつも遠くから気持ち悪い面で私を見てたからね。でもあいつが身代わりを買って出た時はさすがに驚いたけどね。男ってのはつくづくバカな生き物だよ。両親を助けるために頑張ってるなんて言ったのと簡単に信じちゃうんだからさ。ってことは親の借金ってのは真っ赤な嘘だよ。パチンコに金がかさんで薬の横流しをしたのさ。じゃあナイチンゲールや海外派遣のことも全部嘘さ。けなげな女を演じれば何か得するからね。高校で演劇部だった私の演技力は伊達じゃないよ。ボーハマンマイスだったらなんで看護師を辞めてホステスなんかやってんだ。難波の一件で味を占めてから薬の横流しも一層手を広げてね。ついには私もお縄ってわけさ。そっからは町から町、男から男を渡り歩く流れ、泣けてくるだろう。バカ野郎、泣きてるのは難波の方だ。お前みてえな性悪女の身代わりになったと知りゃ悔やんでも悔やみきれえよ。てめえ俺の女を性悪女だと。いい度胸じゃねえか。ぶっ殺してやる。やっちゃってよアツシちゃん。ボコボコにしちゃえ。かかってくるのは勝手だが一瞬で返り討ちにしてやるぜ。どうかな。俺は昔からパチンコで勝った日は喧嘩にも勝つんだ。あ、この não viu nada que ela falou? Ele acha que ele é diferentão, é? Trouxa. Mas só mais um. Então, no começo da historinha falou bastante da Nightingale aí e tal, que os dois gostavam de estudar e não sei o que, né? Olha aí a mulher. Mano. Eu vou dar uma dessa aqui neles, velho. Ou não, né? Caraca, o maluco sobreviveu, velho. Ah, vem cá, vai. Adiós, amigo. Será que
aqui é só mais uma vítima, né, velho? Ah, se bem que ela é tranqueira também, né, pelo visto. 100 milzão pra nós, velho. É bom. Alô! Caramba, e o Namba, né? Não pode saber disso, né, velho? Ih, rapaz. Kusuneta Snack no uriage kin o kaesu. Master! Saki mama to denwa de hanashite ne. Futaba no honmyou ga Mizue da to kiita yo. Hai. Masaka Mizue no shoutai ga konna onna datta. Foda, né, velho? Caralho, Namba. Namba ga shinjitsu o shittara kanashimu daro na. Ja. Damatte kakushite oku koto ga seikai nan suka? Tomodachi nano ni kakushigoto o suru tte na. Sonnara shoujiki ni Namba ni tsutaeru ka? E aí, gente? Namba wa omei no yūjin nanda. Dattara omei jishin de kotae o dase. Tomodachi toshite saizen no kotae o na. Tomodachi toshite no saizen no kotae. Chotto. 私も帰っていいだろう。店からくすねた金はここに置いとくよ。待ちな。な、何よ。お前、演劇部だった。だったら何。えいた、アジだよ。ちょいとつらかしな。Vai fingir? とは言わせねえぞ。Quer boazinha ainda?É. Ou vai contar alguma história que a Mizue foi pro... Lá, tá em outro país já, né? Ichiban. Feliz? Não sei. Namba no tanjoubi no junbi de chutto, né? Kussa. Kio motaseru já nem ka, kono yaro. Donna party ni narisou nan, né? Tadinha, velho. Himitsu da yo, himitsu. Sore yori, ore kara mo hitotsu kikitei koto ga atte na. Nanda?ナンバの誕生日っていつだ。お前まさか俺の誕生日も知らずに。いや、ちょっと確認しとこうと思ってよ。確認だよ、確認。すみません、こちらにナンバさんは。水江ちゃん。ナンバさん、ご無沙汰しております。水江ちゃん、なんでここに。てかこのバッグ、もしかして。はい、ずっと夢だった海外に行けることになって、今からフライトです。そうか、夢が叶ったんだな、水江ちゃん。私ずっと難波さんに謝りたくて。だって難波さんは私の身代わりになって自首を。いいんだよ、いいんだよ。どうせ俺なんか役立たずの看護師だったんだからよ。本当にすみませんでした。もういいんだ。俺は水江ちゃんとこうして再会できただけで嬉しいよ。ナイチンゲールみたいな立派な看護師になるんだぞ。俺応援してるからな。ありがとうございます。飛行機の時間が迫ってますので、これで失礼します。達者でな、水江ちゃん。Ah, velho, que dó, mano. Putz. Mas não sei, foi o melhor? Talvez. Talvez sim, talvez não. Sayonara. Mizue ちゃん. Sei lá, velho. Yokatta ne, Namba. Ah. Ore wa ureshii yo.そりゃそうだよな。旅立ちの前に訪ねてきてくれたんだ。ちげえよ。お前みたいないい友人が持てたことが嬉しいんだよ。え？どういうことだ。俺を傷つけまいと試行錯誤してくれてありがとうよ。ってことは、もしかして水江ちゃんの正体に気づいてたのか。
マスターが電話でスナックのママと話してる内容が聞こえてな。Caralho, sabia, velho. Pelo amor de Deus, gente. Já, por que você se enganou? Para mim. Você trabalhou e eu fiquei feliz. Porra. Por que? Eu achava que era uma estratégia perfeita. Se enganar é uma estratégia. Se enganar é uma estratégia. Desculpe. Eu não tinha intenção de enganar, mas... 傷つけちゃいけねえと思って。カラクソクなバヒゲメ。ミゼちゃんは俺が思っていたような子じゃなかったけど、一番みてえな親友ができたことに価値があるぜ。あーべー、ナモラーマン。じゃあ、一杯飲もうぜ。一番。ノー。ナンバー。トーピン、ジンチ、トーピン。Agora Namba usa a habilidade em equipe Destruição Ardente. Olha aí, gente. Agora pode virar o roqueiro true lá também, mano. Top, hein? Sem festa pra ele. Pelo contrário, mano. Foi a festa da amizade. Ó. Pô, tadinho do Namba, velho. Na moral. Era pra ela aqui que dava as rosas, né? Cadê? Não, mas pera. Tinha que dar buquê ou rosa? Só. Ah, ela mesmo, ela. Posso que ela vibrar com um buquê. Dá um buquê? Eu não tenho. Ué, eu. Era só juntar as rosas? Ué, eu tinha um buquê aí que eu ganhei e nem vi. Só queria agradecer por tudo. Ou eu comprei, não lembro. Sei lá, velho. Bom, enfim, tínhamos. Me sinto um pouco mais próxima. Da Iroha-chan, que bom que ela... Nossa, mano, eu já ouvi a musiquinha do Persona aqui, velho. Qual que era o nome da soundtrack lá, velho? Cadê, mano? Mano, caramba, gente. Comprei junto com o Bonsai? Ah, deixa eu ver aqui, mano. Bom, deixa eu ver aqui. Acho que conseguiria puxar assunto com ela se fosse um pouco mais encantador. Tomo. Carisma nível 7. Mas o que, que a gente ganha falando com ela aqui, mano? O de carisma ali é qual, mano? É o solzinho? Solzinho. Nossa, nível 7 que precisa. Porra. Preciso fazer os cursos lá, hein, gente? É The Spirit. Mas agora já foi já. E a Khan? O que tem a Khan? Khan tá aí, ué. Galera, bora uma paradinha que eu sei que vocês querem faz muito tempo. Bora. Que eu sei que vocês querem aí, faz mó cota. Mas vocês vão ficar tristes. Vocês vão ficar tristes. Vocês vão ficar tristes. Estão preparados? Bom, vamos lá. Vão ficar tristinhos, vão ficar tristinhos. Porque vai acabar, velho. Vai acabar, mano. Se a gente conseguir, né? Tô indo pro lugar errado. Podia ter pego o táxi pro outro lado mesmo, né? Acho que ia ser mais fácil, velho. Bora! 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 Bora ou não bora? Mas vai acabar. Vai acabar. E aí depois acabou. Ó. Estão preparados? Bora! Hora do Stonks! Chegar no top 1! Só
さあ、今日も一丁頑張りますか。ah, o povo quente. O cara tem nome de chefe, né, velho? O cara já... O nome dele já é chefe, mano. Aí é bom, né? Galera, empresinha, mano. Empresinha, gente. Faz tempo, hein? Tinha alguma coisa que a gente tava pensando em fazer? Cadê o Kaicho? É, tem um bom carisma até, né? Mas não mais que esse. Ó. Hora de enfrentar os nossos acionistas aí que dão zub resub. Tinha alguma propriedade que a gente ia vender, trocar. Bom, isso é... Acho que a gente ia... Acho que era confeitaria... Não, confeitaria não dá, pô. Não, a gente já trocou o restaurante. Karaokê, não lembro se tá dando dinheiro. Bom, vamos ver. Vamos analisar, galera. Vambora. Vambora. Tamo de volta, gente. Empresinha. Pior que faz tempo, hein, mano. Aí, sei lá, a gente pode acabar confundindo as bolas aí de novo. Falou, Pri, boa noite. Espero que tudo bem aí. Vambora, gente, vambora. Mais ainda, Jamal? Eita. Pera aí, ele tem uma empresa? Mano, não é uma empresa, temos um conglomerado. Cadê? Acho que tá na hora do... Era o Leda que a gente ia vender, mano? Acho que se pá, né? Vambora, gente. Estamos no rank 10 e o objetivo é... Né? E... Chegar no top 1, gente. Chegar no top 1. Deixar geral aqui de boa. E vambora. Vamos mais uma aqui pra ver. Cadê o líder ali? É o quarto ali. Não, é 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1 milhão, 135 mil. É, não tá tão ruim assim, né, velho? Na verdade. Mas vamos ver, vamos ver. Já parou. É, o que tá menos dando lucro, né? Pode ser uma boa a gente talvez vender, né? E aí, Léo? Quando a gente vai jogar o Monster Hunter lá, velho? Depois da próxima... Ah, é sub-emo. Próxima reunião de acionista aí com os subs. Consultoria, tal, beleza. Vamos ver. Ah, tô de boa, acho, por enquanto. Vambora, gente, vambora. Nossa, o jogo é muito louco. A partir de agora, espero tudo. De... Mano, cara, você mano, você nem viu, velho. Você nem viu, mano. Já aconteceu tanta coisa maluca, velho. Que até o Léo e o Ramos duvidam. Ah, o Gui, eu não sei nem tá respondendo, mas lá não sei se você vai jogar com nós, não, velho. Mas eu tô jogando aí à noite. Hoje mesmo, depois eu vou jogar. Vambora, gente, vambora. Vamos pro top 1. Uia, apareceu um outro SSR aqui. Nossa, a carisma dele é uma bosta, hein? Mas o produto, ó, topzera demais, velho. Acho que vou pegar, gente. Não sei onde eu vou encaixar ele, mas vou pegar, né, mano? Não é não? Ou será que não vira tanto? Eu não sei, velho. Tem algum lugar que a gente precisava muito de produto? Não, pera aí, gente. Em algum lugar que a gente não podia mais upar porque faltava produto, mano. Cadê o... Aqui tá o quê? Cadê? Esse aqui
dá pra gente aumentar o serviço, né? Opa. Ah, tá. Aqui, ó. Aqui seria bom ter o produto, mas ele teria que ser o líder, eu acho. Será que ele sozinho consegue chegar no que a gente precisaria de produto ali, gente? Acho que sim. Principalmente sem chupar ele, né, velho? Vou contratar. Vamos ver. Espero que dê certo, mano. Eu não tenho certeza se vai dar certo. Tem que esse tio aqui é bolado, velho. Ele é muito bom, mano. Mas... Ah lá, ó, vai upar bastante produto e não vai cair o resto. Ok, mano. Podia pegar... Cadê o que ficou desempregado? Não vai mudar nada, né, mano, na real. Aumentar um pouquinho o serviço, mas não é o que a gente precisa não agora. Só que acho que ainda não vai dar pra dar o up aqui. Vai falar... Ah, agora acho que vai dar, hein, gente. Olha lá. Opa, pera aí. Vai faltar serviço, mano. Ah, não, mas serviço a gente pode upar, velho. Pode ser. Aí, ó. Aí vai dar pra upar, mano. Muito bom, gente. Beleza. Deu pra upar aí, graças ao tio aí que a gente contratou, mano. Só que agora vai faltar serviço. Tudo aqui tá no máximo, né? Ou seja, a gente teria que pegar gente com mais serviço e notabilidade e colocar ali, né? Pera aí, deixa eu ver aqui. Só que esse ele aqui não é bom, né? Serviço. Tem que ser notabilidade e servicinho. Bom, mas beleza, beleza. Deu bom, deu bom, deu pra upar. Só que agora vai ter que demitir alguém. Eu acho que vai ser ela, mano. Desculpe. Onde tá faltando funcionário? Aqui. Cadê a Bachan? Bachan a gente não pode demitir, né, mano? Então, fica aí, tá ok, beleza. Eu não demiti ela não, velho. Ué, quem que tá sobrando aqui? Ah, o tiozão aqui, mano. Mas pera. Ah, tá, aqui. Tá. Tá certo. Não era pra eu ter colocado a veinha lá no outro. Era pra colocar esse no outro, mas, bom, tá bom, você vai. Vambora, gente. Vambora. Só deixa eu pegar aqui, fazer um negocinho. Cadê? Vou dar uma destrancada aqui. Deixar ele até o level 10. Dá o ali, pá, inicial mesmo, de boa. Depois a gente dá uma upada nele aí. Vambora, gente. Vambora. Nós. Vambora, gente. Pam. Opa, Zemurga. Vambora. Rapaz, ah, é o que tá dando mais lucro pra nós é o aquáriozinho top ali, né? A Quick servindo pra alguma coisa. Tem que destravar o level da mulher ali, né, mano? Acho que o próximo deve ser reunião com os subs, né, velho? É. Exausamente. Tinha alguém que tava bem pertinho já de upar.
Tem o BR. Ah, tá aqui, ó. Ah, nossa, essa velha tá com a gente de novo. Ai, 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 muito bom, hein? Pois eu tenho que trocar ela, velho. Bom, deixa eu ver aqui, gente. Esse tio aqui, ele tem notabilidade, né? Mas não é muita coisa, né, mano? Convenhamos que não é muita coisa, né? Vou esperar mais um pouquinho aí. Bom, vamos lá, galera. Reunião com os subs. Bora. Bora. Essa aposentadoria dela tá meio ruim, né, mano? Porque vira e mexe, ela volta, né? Pra cá. Ai, ai. Vamos lá, gente. Eu queria pedir aos subs que peguem leve aí com a gente. Beleza? Bora. Tá. Dois verdinho, dois vermelhinho. Cara, pior que estamos enferrujados, né, mano? Era dois... dois vermelhinho, dois verdinho. Dois vermelhinho, dois verdinho. Então, preciso de... é, acho que do jeito que tá aqui tá bom, né? É o que tem, né, Pajano? É a galera mais carismática que a gente tem aqui. Então, bora. 94 de poderzinho pra nós. Vamos lá. Cara, os malucos, tem três malucos que tá muito puto, mano. Mas eles tão putaço, velho. Meu Deus. Caramba, será porque eu trazer a live um pouquinho hoje, mano? Mas eu fiz até a live de manhã, gente. Caramba, por que vocês tão puto, velho? Se tem um sub que vale a pena dar na Twitch, é aqui, mano. Live todo dia aí. Agora até em novo horário. Ai, meu Deus do céu, velho. Não. Ah, tão fudido, velho. Caramba, gente, vai dar ruim, mano. Eu não lembro como joga isso aqui, velho. Tá, beleza, mano. O contra o verdinho era o quê mesmo? Vermelho, né? Nossa, tô enferrujado essa porra aqui, gente. Fudeu, mano. Beleza. Contra verdinho, é vermelhinho. Toma, toma, toma de novo. Toma de novo, toma de novo. Já era. Tá, vamos ver esse aqui que tá puto, vai. Toma, chupa, chupa, chupa. Olha lá, Hanayama, acaba com ele, Hanayama. Tá, beleza. Mano, carrega aí o poderzinho. Tá, vamos mais de boa aqui, né? Beleza, tá lá o pedido de desculpa. Beleza, gente. Vamos lá pedir um desculpinha pra recuperar um pouquinho nossa carga ali. Isso aí, mano. Vamos lá, regaça, regaça. Verdinho, verdinho, verdinho. Aí, morreu. Beleza, gente, só faltou esse aqui. Vamos esperar carregar um pouquinho, que tá foda. O cara tá de boa, né, mano? Nossa, esse vai arregaçar aqui, mano. Ai, não tem carguinha, não tem carguinha, não tem carguinha. Vamos lá, mas tá de boa. Uns 13 segundos, tá 100%. Ele é o que mesmo? Vermelhinho, né? Pronto. Relaxa aí, mano. Meu Deus, o que é isso agora? Ih, Delé, você não conhece o Prezinha? Meu Deus. Aqui é a reunião com os subs, velho. Eles ficam aqui reclamando de tudo. Eu tenho que convencer eles a dar o primezito mês que vem. É isso. É, Delé, esse jogo tem de tudo, mano. Tem até Mario Kart dentro dele aqui, velho. Inclusive, a gente tem que ir lá, né? Terminar lá também, mano. Cara, eu acho que é o jogo mais completo da história, né, mano? Caraca. Mano, o bagulho... nossa, ganhou 1 milhão de ienes. Gente do céu. É muito dinheiro. Beleza, mano. Deu tudo certo, gente. Obrigado por pegar leve aí.
Nossa, tem golfe também? Não, não fui, velho. Puta que pariu. Aê! Convencemos um acionista! Aí, ó. Aí, ó, viu? Tá feliz, tá coraçãozinho, ó. Manda coraçãozinho aí, galera, que ficou coraçãozinho. Vamos lá trocar um propriedade, então, gente? Cadê? Era o Leda? Leda, né? Tá na hora de ir embora. Vamos vender. Agora vamos comprar um. Não tão pica, né? Não tão pica. Caralho, o volume de vendas aqui tá como, né? Uma loja de roupas que usa apenas materiais ecológicos. Com serviço de pagamento automático, poucos funcionários trabalham no caixa. Peixe pedra. Acho que eu não tenho, né, desse aqui. Designs arquitetônicos Takumi. Pera aí, gente, deixa eu ver. Tem o verdinho, o rosinho, né? Mas não tenho nenhum vermelhinho, né? É esse aqui. Caralho. Esse aqui é muito carito, né, mano? Uma empresa de produções veterana na indústria da televisão, com confiança das redes, calma de terem transmitido mais de 1000 programas. Uma empresa de comércio geral fundada por um CEO. CEO utilitarista que completou apenas o ensino médio. A empresa cresce com força e impulso tremendos. Bom, esse aqui tem um volume de vendas maior do que os outros lá, velho. Mas também o custo de manutenção é bem maior, né? Tipo, bem maior, né, velho? Marinheiro bonitão. Bora esse aqui, gente? O que vocês acham aí? O que vocês acham disso aqui? Oh, Takumi só porque é do Takumi, gente. Nossa, índice de satisfação de mais de 90%. Só que, ó, esse aqui, cara, eu acho que eu não vou conseguir upar, mano. Esse aqui eu não, acho que eu não vou conseguir upar, porque... teria que pegar funcionários com muito produto, produto top mesmo. Eu até sei, eu acho que dois que tem lá, mas... tá ligado? Esse aqui seria o mais fácil de upar, eu acho. Tá vendo? Esse aqui tem a manutenção bem mais baixa e, tipo, no fim eu acho que ele lucra mais que esse aqui, né? Porque esse aqui tem muito gasto. E esse aqui eu acho que a gente consegue upar melhor, velho. Só que tá bem caro, mano. É arriscado, tá ligado? Né? Vambora nesse? Acho que eu vou nesse, gente. Eita! Aí, mais um acionista aí. Valeu, Eric! 9 meses, mano. Qual é o nome, velho? Nossa, pior que ele e o Aiolis, né? Acho que vou pegar esse aqui, gente. Caro. Mas é nóis. E é sempre esse cara aqui, né, mano? É o advogado de todo mundo aqui. Valeu, Eric. Oi. Valeu, Ayuli. Valeu. Acho que a pilha de dinheiro ficou maior agora ou é uma impressão minha? Não, acho que é a mesma coisa. Né? Manda o um joinha, manda o um joinha. Joinha, velho. Aê, é nóis. Compramos, gente. Meu Deus. Vamos lá. Eu nem vou melhorar ele por enquanto, porque, né? Negócio doido. Vamos lá. Pro líder tem que ser alguém. Eu não sei. Ah, esse cara tem muito produto, mano. Acho que pode ser ele mesmo. Tá desempregado. Agora a gente precisa de alguém com... cadê os que estão desempregados? Esse cara aqui é mais ou menos tudo, né? Eu vou deixar por enquanto... aqui precisa de notabilidade, mano. Quem que tinha notabilidade legal? Ó, esse tem... tinha um funcionário... por lá, né, velho? Ó, Hanayama tem uma notabilidade legal, né, mano? Só que eu não sei se ele vai fazer falta onde ele tá.
Ah, vamos Hanayama aqui. Que produto top, mano. Esse cara é o cara. Eu não sei se ele vai fazer falta, né? Não sei se ele vai fazer falta. Tá, beleza. Ah, ele tá no aquário, né? Talvez ele faça falta lá, mas qualquer coisa a gente realoca. Não tem problema não, mano. Só que aqui, isso aqui eu vou ter que melhorar, gente. Cadê? Não, cadê a empresa? Aqui. Tem que melhorar pelo menos o serviço aqui, ó. Tá, pronto. Pra não ficar zoado o bagulho, né? Tá. Caralho, o produto tá lá longe, né, velho? Nossa, o maluco, realmente, ele aqui, não dá pra tirar ele daqui, não. O cara é o cara, né? Será que... Ah, a gente pode botar esse aqui, né? Ele fica ali. Bom, mas acho que eu vou botar esse aqui de volta, porque... Acho que aqui já tá no esquema, né? Mais ou menos, por enquanto. Mas acho que a gente vai precisar de alguém com produto forte em breve. Deixar isso aqui então. Né? Cadê? Deixa eu ver aqui. Opa, tá faltando gente aí, mano. Ah tá, o Hanayama saiu aqui, né? Cadê? Quem ficou desempregado aí? Ué. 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 Não sei, velho. Quem ficou de fora, velho? Bom, aqui deixa eu ver. Porque, nananã. O cara dos produtos lá, cadê ele, velho? Ele foi pra onde mesmo? Lá pro aquário, né? Do lado do Hanayama. Deixa eu ver aqui. Tô meio cego. Ah, é verdade. Nossa, eu nem vi, mano. É o de capacete, né? Bom, ele cabe aqui de boa. Deixa eu ver os funcionários. Esse cara aqui, ele tem notabilidade mesmo. Mas, né? Eu precisava de alguém com produto legal. Bom, deixa assim por enquanto, galera. E vamos ver, né? Vamos ver. E aí, Raul? Oxi, esses orelhinhos de coelho. Ah, tá, porque é Páscoa, né, velho? Que massa. Ai, ai. Vamos ganhar dinheiro. Cadê o Waipo ali, gente? Vamos ver o Waipo. 3 milhões e pouco, hein, mano? Gasta alto, mas... Podia ser pior, mas ó, já tá lucrando. Já tá lucrante. Espero que seja pelo menos o segundo lugar, né? Se não passar como primeiro, né? Tá, segundo. Ok. Já melhorou um monte, né, mano? De 3 milhões que a gente tava ganhando, foi pra 24, né? Vai demorar um pouquinho pra gente receber de volta o investimento, mas... Só bora, gente. Só bora. E é isso. Ó, recebendo proposta aqui, ó. Uma oportunidade de investimento, nananã. 3 milhões pra ganhar 11. Food truck de kebab. Aquela que eu falei pra vocês que tem bastante, né? Na Goiás. Até os turcos falam português, tanto que os brasileiros vão lá. Caramba, vou tentar. Vambora. Eita! Olha quem tá ganhando dinheiro. 5 milhões, galinha ganhou. Apareceu na TV. Eita! Opa! Disponível período no ar de publicidade. Um comercial bem elaborado. Vambora. Vamos ver o comercial, gente. Que mico! Funcionário meio período. Cara... Tô de boa, valeu. Comercialzinho. Será que vai passar o comercial? Yosha! Egyo kaishita! Utsukushiki machi, Yokohama de ubugoe o agete unjune. Memagurushiku henka suru jidai no naka. Watashi tachi ga keshite kaenakatta mono. Sore wa kodawari nuita senbei no aji to okyakusama o taisetsu ni omou kimochi desu. あなたの笑顔を作る企業でありたい。笑顔が一番。私たちは一番ホールディングスです。Aê, 一番ホールディングス。Tá na TV, gente. Muito bom, né, mano? Mas ainda prefiro o primeiro comercial.
Primeiro comercial é incrível demais. Vambora, gente. Olha como vai vir dinheiro agora, mano. Eita, olha os dois ali, pau a pau, velho. Ô, louco, o Aipo passou, mano. Mas já ficou. Rapaz, passou muito dinheiro agora, hein, gente. Passou muito dinheiro agora, hein. Meu Deus. Meu Deus. Só que o Aquário ainda faturou mais, né? Tem menos gastos. Tá, vamos ver. O desempenho do Nananã. Outro dia acabou de chegar, infelizmente. Porra, mano. Nunca vai dar certo. Ai, caramba. Não acertou um ainda, né? Vambora, gente. Dinheiro, dinheiro. Vai, Ti! Vou pegar o que é nosso. Acho que dá pra gente melhorar, né, o Aipo, né, mano? Eu vou dar uma olhada. Eu acho que eu vou precisar de funcionário top. Aí eu acho que vai passar o Aquico, mano. Conseguimos convidar um instrutor. Opa! Pode melhorar os funcionários. Melhorar esse tio aqui. Nossa, eita, já travou. Vamos lá que eu preciso que você up, meu filho. Vamos ver lá, galera. Nossa, travou de novo. Foi investido, hein? Foi investido o dinheiro no tio aqui, hein? Só bora, mano. Só bora. Deixa eu ver quem mais a gente pode dar uma investida boa, mano. Por enquanto tá bom. Vamos ver aqui. Ixi, pior que investir no volume. A gente precisa melhorar os serviços. Não, esse aqui é o karaokê, velho. Que eu tô viajando aqui, mano? Pelo amor de Deus. Cadê? Investir em serviço. Já dá pra produto. Agora aqui, hein? 20 milhões, gente. Meu Deus. Então, mais uma vez aqui, ó. E, cara. Só que agora, o que que acontece, galera? A gente não pode mais investir em serviço, mano. Aí lascou. Por enquanto. Né? Vou deixar assim por enquanto, então. É nóis. O resto tá tudo ok. Depois eu acho que vender esse aqui, né, gente? Depois vender esse aqui. E. Vamos lá. Vamos ganhar mais um pouquinho de dinheiro. Bora. Vai passar a Quico, vai passar, eu acho. É que a Quico tem pouco gastos, né? Mas. Quer dizer, 1 milhão, um pouco ou menos só, né? Mas eu acho que vai passar, hein? Vai passar, hein? Será que passa? Passou, passou, vamos ver. É onde vai se manter. Não, a Quico ainda tá feroz, mas foi por pouco. Agora o que fez a diferença foi, acho que. Não, vamos ver agora, né? Contando ali, a Quico ainda tá. É, então, né, gente? Foi basicamente o salário da galera ali. Tipo, ainda tá top, mano. Mano! Ah, mas. É, mesmo que a gente coloque lá carro de serviço, não vai pegar. Que precisa no meio ali, não é serviço, né? Acho que não vai adiantar. Deixa eu ver, quer ver, ó. Porque ele precisa de notabilidade, né? Então, tipo, não adianta eu colocar ela, né? Aqui, ó. Só mexe no notabilidade. A não ser que
coloque ela no lugar dele, mano. Deixa eu ver. Só que aí vai cair muito produto. Só que... E não vai aumentar tanto a... Não sei que eu melhorasse ela... Mas acho que não vai dar, mano. A não ser que... Tinha que colocar alguém com muito produto aqui. Nossa, esse cara aqui... Realmente... Só que ele tá importante em outro lugar, né, mano? Deixa eu ver se dá pra gente fazer. É lá do karaokê, né? Vamos ver. O karaokê tomou no cu aqui, né, mano? Mas pera aí. Aí se a gente colocar esse cara, dá certo? Ah, esse aqui, ó. Tá presidente do outro, né? Acho que pode ter dado certo, mano. Será? Vamos ver. Aí, ó. Dá pra gente investir em produto aqui, top. Ah, só que o serviço falta pouquíssimo, velho. Aí o que, que eu acho que dá pra gente fazer? Investir nela, né, velho? Se eu investir nela... Pra gente fazer o esquema top. Pera aí, mano. Deixa eu ver um negócio aqui rapidão. Pera aí. Esse cara aqui, né? Que não tem nada de... De serviço, né, gente? Foda. Ele que... Né, pega muito produto, mas... Deixa eu ver, se melhorar o serviço dela, talvez... Sim. Ou a gente procura outro funcionário lá, deve fazer alguma combinação muito top aí, que deve dar certo, mas... Vamos fazer todos aqui, um por um... Deixa eu ver um negócio aqui. Ó, aí já dá pra gente investir aqui, ó. De novo. E aí, agora... Só que agora vai precisar de bem mais serviço, né? Mas já deu pra, né? Dá uma palhinha. Muito bom, gente. Muito bom. De qualquer forma, eu vou dar uma palhinha aqui, ó. É nóis. Só vai faltar... Cara, só que agora serviço, mano. Teria que upar demais ou pegar um... Muito melhor que ela, né? Mas vai ser difícil. Pronto. Agora a gente tem que demitir alguém, gente. Ops. Não, pera. A gente contratou um, vai ter que demitir, né, velho? Mas aí, vai dar uma bagunçada. Nossa, é muito funcionário, né, mano? Muito funcionário, velho. Caralho, velho. Vai lá, aposentar de novo. Aí qualquer coisa tá na reservista, né? Deixa eu ver aqui, quem que faltou agora? Alguém com produto aqui? Ih! Ah, mas esse aqui dá conta. Ufa. Ufa. Tá, gente, karaokezinha, né? Karaokezinha Hortência. Não, acho que esse esquema vai ser esse aqui, velho. Acho que eu vendo esse aqui, gente. Bora. Bora vender esse aqui? Esses três aqui, ó. Esses três aqui vamos acabar trocando, mano. Mas acho que eu vou trocar esse aqui primeiro.
Bem que o karaokê, mano, o karaokê tá dando 9 milhões, 4 milhões, só que ele, eu vender ele vai dar muito mais dinheiro, tá ligado? Mas que eu vender esse aqui que é o que tá menos. Vamos por ordem aqui, ó. Vamos lá. Pegar um outro desse aqui, ó. 298 mil. Acho que vou trocar por outro, né? Do mesmo ramo. Acho que vou pegar esse aqui, gente. Ó, dá pra colocar o BR ali. Talvez. Vambora. Não sei. Depois eu penso nos funcionários, velho. Vou pegar, né? Faz um tempinho já, Luquinha. Peguei, gente. Peguei. Cadê o joinha? Joinha, joinha, hein? Quero ver o joinha. E aí, vai ter o like? Vai ter o like? Joinha aí, mano. Cara, esse maluco já é muito dinheiro, né, velho? Muito dinheiro. O cara é dono de tudo, tá ligado? Vamos lá, local dos empregados agora. Tá. A gente precisa de alguém em notabilidade e serviço, né, mano? Vamos lá. Quem tá? Vamos colocar os empregados primeiro. Ah, ela é top, ó. Ela é top. Agora, notabilidade. Quem que tava desempregado, hein? É o cara do... Aqui, ó. Ele é serviço, então vai ser pro outro. Cadê? Ah, era Bachan, né, velho? Bachan, porra. A gente precisa de alguém de notabilidade, mano. Acho que eu vou pôr a galinha aqui, mano. Tá. Agora, serviço. Esse cara aqui é bom, ó. Servicinho. Tá, aí ficou meio zoado ainda, né, gente? Aí vamos ter que fazer o quê, mano? Tem que melhorar o produto bagarai aqui. Opa, melhorar mais uma vez. Ok. Fica assim por enquanto. Cadê? Confeitaria? Bachan vai voltar pra confeitaria aqui, galera. Ok, por enquanto é isso. Né? Tá. Como é que dá pra gente melhorar aqui tudo, né, mano? Dá pra upar mais uma vez. Mas o problema é a grana, né, mano? Acho que vou esperar um pouquinho, gente. Vou esperar um pouquinho. Ih! Ai, ai, ai. Ah, a galinha tinha que ter bem mais notabilidade, né? Porque, pô, vai até a TV lá falar diretamente com a gente pra mostrar a galinha, tá? Não é não? Bora lá, gente. Bora lá. Galera, pega leve, hein? Nossa senhora. Tá. Dois verdinhos, dois azuisinhos. Precisaria de... Tem dois azuisinhos, né, mano? Precisaria de... Tem dois verdinhos, dois azuisinhos. Eu precisaria de verdinho e vermelhinho. Não azulzinho. Nossa, eu esqueci de ver o carisma da galera aqui. Nossa, esse cara aqui tem um carisma de uma porpeta, né, velho? Precisaria de um outro vermelho. Quem que tá muito puto lá? Deixa eu ver. É do do azul, né? Tá, eu precisaria de vermelhinho. Não, verdinho. Mais um verdinho top, mano. Tiraria um azulzinho pra ter um verdinho top. Esse aqui é um verdinho. Acho que é o melhor verdinho que a gente tem, mano. Caraca, velho. Sei não, hein, gente. Se vale a pena, velho. Mas é que, cara, os azuisinhos estão pistola, então vou usar isso aqui e ver se melhora, né, mano? Tá ligado? Aqui, ó, os que estão mais putinhos são os azuisinhos. Ih, já vai, Dan! Vai perder o Ichiban no Ichiban? Vambora? Vambora. Pega leve aí, gente, por favor.
Vou fazer vocês assinar o Prime tudo. Assinar o Prime de um ano e já dá tudo de uma vez, ó. Tá, pelo menos a gente não vai começar tão na merda, né? Tá. Vamos começar já com os que estão pistola já, mano. Opa, pera aí, ela é azulzinho, é verdinho. Ai, errei, velho. Nossa, errei, gente, errei. Toma. Tome-lhe. Já foi um, gente. Vamos pegar um neutro aqui. Ficar de boa. Verdinho é vermelhinho, né? Beleza, foi mais um. É nóis. Isso aqui é arregaça, gente. Isso aqui é arregaça. Ela também. Ela é muito, muito carismática, velho. Foi. Vamos deixar a velhinha por último. Ops. Vamos, Hanayama. Ah, eu preciso pedir de gomei, mano. Pra gente se recuperar um pouquinho, mano. Vamos lá, gente. Ela é... Ai, caralho. Azulzinho. Mas foi. Errei, mas foi. Ai, não dá pra dar mais um golpe. Vai. Deu. E pronto. Mas esse é o... Tinha uns erros aí. Mas foi, gente. Mais um mês de Prime garantido, hein. Aliás, quem tiver Prime aí, já mandei, ó. Pô, depois de uma treta dessa aqui, né, não? Ai, muito bom, galera. Parece que quem tinha a versão Deluxe já veio com os funcionários picoso, né, mano? Sabia não, velho. Se soubesse, ó. 1 milhão e 200 mil. Mas quem teve a versão, comprou a versão Deluxe, veio com os funcionários topzera, né? Porra, ia ser bom, hein, gente? Ia ser bom, hein? Mas isso aí, mano. Foi muito bom a reunião. Galera, então. Tava vendo aqui de evoluir essa galinha. Mas conversar com ela não adiantou, não. Porque segunda tatá dá pra trocar a raridade da galinha, mas só não sei como, né? Só não sei como. Aqui, ó, colocamos aqui, ó, galinha level 30. Aqui não tem mais... Não surtirá efeito, então. Só que... Não sei como, mano. Aí, vamos... Sei lá, vamos mais uma vez aqui com a galinha. A vovó também dá pra trocar a raridade da vovó também? Porque a galinha, a vovó, a gente não pode emitir, tá ligado? Então, acho que aumentou na parte da propaganda. Nossa, o Kaique gritando no chat, perguntando quantos anos eu tenho. Deve ser uma coisa muito importante, né? É 23, mano, 23. Não sei que isso vai mudar aí na sua vida, mas não é isso, né? É estranho, né? Perguntando assim, caps lock, quantos anos? Tem quantos anos? Sei lá, né? Achei até meio estranho, tá? Pessoal, alguém chega na rua gritando assim, tem quantos anos? Você tem quantos anos? Eu ficaria meio... Tá bom, não sei, né? Deve ser importante, né? É, tipo, tem quantos anos? Tá, vamos ver a galinha aqui. A galinha continua a mesma coisa. Não sei. Se alguém souber aí, pode falar, mano. Pode falar isso aí, né? É, sem interrogação ainda. É, eu que imaginei que seria isso. Mas é nóis, mano. É nóis. Yosha! Eigyou kaishita! Vamos ganhar dinheiro, gente! Opa, Zemurka! Mas você não é cachorro, não? Uia!
うまくいったな。予定通りの結果です。満足いただけたかしら。今回の営業結果です。Pitanga, dando resumo pra mandar fake news, velho. Tem vergonha, não? Galera, o Aquico tá em terceiro no faturamento agora, vocês viram? Bom, todas as lojas de varejo de Yokohama. Beleza. É nóis. A gente só tem... Qual que é? Cadê? Tem a confeitaria. É só a confeitaria agora, né? Bom, a confeitaria é top. Ó. Tinha visto no vídeo do YouTube, mas não lembro direito. Né? Então, eu não sei o que tem que fazer aqui, não. Pra botar essa galinha outro level. Bom, mas já era, né? Porque vai acabar agora aqui. Reunião com os acionistas novamente, gente. Acho que aí é a penúltima reunião, né? Penúltima reunião. Bom, se alguém souber aí como faz pra botar, trocar a raridade da galinha, é nóis, gente. Mas já tá acabando também, né? Tá indo pro Beleléus. Mas eu acho que... Eu acho que... A empresa a gente vai poder continuar ainda, né? Depois... Eu acho. Vamos ver, galera. Nossa senhora, nossa senhora. Mano, tamo ferrado, galera. Vermelhinho e... Precisamos de vermelhinho e verdinho, né? Cara. Não, azulzinho e verdinho. Pera. É. Não, azulzinho não. A gente vai precisar de... Vermelhinho top e verdinho. É, do jeito que tá aqui, basicamente. Só que eu acho que eu vou colocar... É, os mais putos são os azuizinhos, mano. Bom, acho que eu vou deixar assim mesmo, velho. Vambora. Vamos lá, gente. Vamos garantir os Prime do mês que vem. Ixi. Bom, esses dois aqui sempre tão pistola com a gente, né, mano? Não tem jeito, né, mano? Já fica nice aí. Aqui não, mano. Aqui não. Vai, toma. Tome. Ih, caralho. Cara, tava certo isso? Ele era verdinho. Tá, ele é verdinho, então vermelhinho. Tá acabando, tá difícil isso aqui. Bom, já foi 3 na real, né, mano? Opa, nossa, foi muito bom. Pedi um desculpinho aqui, gente. Dá pra gente encerrar. Easy. Ué, não dá pra mudar a raridade? Então fui ludibriado, Indra. É. Não, mas acho que da galinha e da vovó talvez dê, já que a gente não pode demitir. Dos outros eu acredito que não dê pra mudar, mas da galinha e da vovó... Não dá, né, mano? Tá, como assim, ranks? Ué... Não tinha que, sei lá, ir pro top 2 aqui, não? Bom, acho que o próximo deve ser o final, né? Acredito eu. Yosha! Eigyou kaishita! Nossa, eu nem vi quanto que a gente ganhou. Ah, meu objetivo mais não é...
Não subiu nem com a reunião, mano. Exato. Por isso que eu acho que o próximo vai ser a reunião final, velho. Caralho, acredito no terceiro agora, hein, gente. Mano, que atingiu o level máximo ali, né? Ah, subiu agora, mas não subiu com reunião, né? Bom, vamos ver aqui, gente. O que quer fazer, velho? Esqueci. A gente podia trocar mais uma empresa, né, mano? Ou esperar logo vir aí o que. A parada, né, velho? Aproveitar e dar cursinho pra galera. Isso aí, gente. Ou será que a gente já troca aqui, mano? Acho que eu vou trocar, mano. Qual que é? O karaokê já tá, né? Na pindaíba, mas esse restaurante aqui, ó. Vamos lá. Tchau, restaurante. Peixe preda. Restaurante japonês com tradicional, fundado pelo, no período Taisho e prestigiado por clientes seletos. Rapaz. É que eu não sei direito, mano, como tá meus funcionários, mano. Eu tinha que basear os funcionários, porque, ó, esse aqui é serviço e produto. Esse aqui é notabilidade e produto. Aí esse aqui é só produto. Seria ruim de upar. Ou esse aqui, mano. Bora. Peixe preda. É mesmo, Luke? Você tem certeza mesmo? Assim, absoluta? Ui. Pra dar uma afirmação dessa, né? Rapaz. Ai, ai. Ô, Luke, é isso que às vezes o que é legal dos comentários, assim, da galera que quer participar e é falar, pô, eu acho que o peixe-pedra poderia ser o melhor, tá ligado? Que é tipo, parece que você tá mais participativo e tal, assim, você fala, peixe-pedra é melhor, tá ligado? É meio estranho, por isso que às vezes eu até me ignoro, tá ligado? Quando é assim, tá ligado? Falo isso porque você às vezes se acha chato, né, mano? Mas não é, acho que é questão às vezes do jeito que fala mesmo, tá ligado? Dá pra entender que não é essa a intenção, mas é, às vezes é o jeito, tá ligado? Também parece que você quer impor, tá ligado? O negócio não é tipo participar, sabe? Ah, eu acho, pô, eu acho que poderia, tá ligado? Essas coisas assim, tá ligado? Que não tem como, né? Às vezes é um jeito, né, mano? De participar mesmo, tá ligado? Pra não parecer que você quer impor alguma coisa, uma arrogância assim, tá ligado? Mais de boa, um negócio mais de boa, tá ligado? Você é uma pessoa mais yasashi, tá ligado? Né? Ah, eu, porra, eu acho, né? Isso aí seria legal, pá. Não? Esse é melhor, tá ligado? Bom. Nossa, eu nem tô olhando direito aqui quem que eu tô pegando. Coloquei esse aqui, eu nem sei. É só coloquei os que foram demitidos por enquanto, né? Cadê? Esse tio aqui tá com os dias deles contados, né, mano? Preciso de serviço e notabilidade, né? Deixa eu ver. Como tá a galera aqui, mano? Tem notabilidade. Cara, esse tem notabilidade, né? Acho que vou contratar esse maluco. Precisaria de alguém com serviço depois, mano. Ô, caralho. Cadê?
que a hora desse tio aqui chegou, hein, gente. Ops, cometi um erro. Porque não é notabilidade que a gente precisa na real, né, mano? Era produto, mano. Porra. Já que eu acho que não tem ninguém top aqui pra produto, quer ver? É, tem esses dois, mas esses dois aqui meio que entupou, né? Por isso que eles até tem um pouquinho de produto, né, velho? Mas é bem, bem fraquinho, né? Vamos ver se dá pra gente jogar esse. Esse peão que precisa de notabilidade. Venha também, aqui tá... Tá, ela tem serviço. Vou pegar. Vamos ver. Cadê o maluquinho que acabou de contratar? Aí, ô. Colocar a veinha. Cadê a veinha? Cadê a veinha? Tome-san, gambaru-zo. E aqui colocar esse maluco aqui. Tá fraco ainda? Tá fraco ainda, mas a gente recupera lá, né, mano? Só que eu preciso de gente com serviço e tudo. Tá. Olha aquele tiozinho lá, que já é esse tiozinho aqui, mano, já fazendo hora extra já aqui, né? Tá, vamos arrumar aqui agora nossa nova empreitada. Deixar pelo menos pra não dar preju aqui, ó. Bom. Tá, no finalzinho, gente. Vamos ganhar dinheiro. Bora. É, tô ligado, mano. Depois eu tenho que dar uma olhada nos funcionários tudo lá pra gente realocar certinho. Nossa, mas o gasto do novo restaurante é alto, hein? Mas, vamos lá. Top, mano, top. Tem que a gente melhorar lá o restaurante, ele vai ficar picoso, gente. Vai ficar picoso. A gente já tá dando mais faturamento, né, do que o outro. Vambora, mano. Tá onde na história principal? Eu prefiro não falar, velho. Porque acho que agora pode estar a gente aí que tá de boa, vendo só a gente fazer coisa aleatória, né? Mas tamo naquela parte lá, ô Feuli. Aquela parte lá. Aquela lá, tá ligado? Acho que você tá ligado, mano. Ai, cara, eu tenho que rever todos meus funcionários, mano, mas, pô, mó rolê, velho, mó rolê. Esperar alguém top aparecer, ó, mais fácil. Isso, aquela lá. É verdade, né, podia falar por capítulo mesmo, né? É, começo do capítulo 13. É, antes daquilo lá, depois daquilo. Não, o salário é o mesmo. Beleza, mano. Vamos lá. Ganhar dinheiro. Esperar a reunião. Gente, chegou a hora. Será que agora? Não sei. Mas. Será que agora, velho? Coloca os caras level 30, porra. De novo vocês, velho. Meu Deus, dois verdinhos puto, dois azulzinhos puto. Vermelho e verde. É, os azulzinhos. É, mano, né? É o mesmo esquema. Pega leve aí, gente. Mas tô achando, esse aqui não é o último, né? O último vai com o chefe lá, né? O cara lá que passou a perna na Eri-chan. Então esse aqui acho que é o penúltimo, velho. Penúltima reunião, gente. Vambora. Vamos arregaçar ele aqui, gente, que é nóis.
ともトミリトミリトミリトミリここ止まりの会社はあるこう考えてみて、聞いてくれますか？たまじバッサーで。ぜひお願い。解決策も見出せねえ。ブルネール、ブルメリオネール。うちのやはなや。考えた。聞いてください。おー、たべれる。まあ、フェホー、と5ポイントね。と5ポイント、ジェン。と、ganhar tempo。ここでは、稚拙な運営と言われてます。Tá, verdinho. Beleza, já vai carregar, vai carregar. Subi você, pelo amor de Deus, me perdoa. Perdoa, tia. Azulzinho, verdinho. Deu certo, nossa, fiquei com um pontinho, velho. Um pontinho. Rapaz, foi, gente. Eu acho que esse foi o penúltimo, hein? Tamo quase lá, gente. Tamo quase lá. Mano. Cartão de brinks comigo, né, velho? 1.600.000. Eita, nós. Bom. Ainda estamos na caminhada aí, gente. Não evoluiu. Mas. Vamos ganhar dinheiro pra gente trocar o karaokê, mano. Não subiu. A gente vai. Parece que vai ser meio árduo, né? Parece que vai ser meio devagar aí a. A upada aí pro primeiro, mano. Vai ser tipo aqui, tá ligado? As reuniões já não. Nem tchum, tá ligado? Mas olha aí o tanto de dinheiro, gente. Parece que não vai ser tão simples, não, mano. Eu acho que a última reunião vai ser quando a gente chegar ali no. Ah, não sei, velho. No top 2, talvez. Tá, beleza, gente. Ó, rank 3, ó. Opa, presente. Presente recebendo uma proposta de oportunidade. 600 mil só? Chance 50%. Vamos ver, mano. Se a gente ganha pelo menos uma vez, faz um investimento bom. Opa! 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 Tá, vamos evoluir aquele tiozinho lá, gente. Cadê? Nossa, qual que era mesmo? Era o level 9, mano. Ah, esse aqui, ó. Poder melhorar os trecos lá. Vamos lá, cara. Você ganhou uma grande chance, hein, mano. Mas eu acho que... Eita, quase que eu demiti ele, velho. Mas eu acho que não vai muito longe, não, mano. É o que ele melhorar aí pra nós, né? Vamos lá, vamos só ver aqui se tá surtindo efeito. Ah, bom, deu certo. A gente vai poder evoluir mais uma vez aqui. Porque aí, acho que aqui foi o limite, velho, né? Foi o limite. Bom, já que estamos aqui, né, gente? Vou botar isso aqui, vamos botar no máximo. Caralho! Bom, já tá no máximo, né? Mas não sei se interfere em alguma coisa, tá? Mas aqui não dá. Aqui a gente precisa de alguém com um produto mais top, mano. Né? Ou seja... Tem que ver aí. Não sei se esse cara... Não, acho que não adianta botar ele. Pô, tá na hora de... A gente tinha que recrutar uma galera aí top, né, velho? Vamos lá, galera. Vambora, vambora. Comercialzinho. Utsukushiki machi. Yokohama de ubugoe o agete unjūnen. Memagurushiku henka suru jidai no naka. Watashi tachi ga keshite kae nakatta mono. Sore wa kodawari nuita senbei no aji to okyakusama o taisetsu ni omou kimochi desu. Anata no egao o tsukuru kigyō de aritai. Egao ga ichiban. Watashi tachi wa ichiban holdings desu. Muito bom, né, gente? Muito bom, comercialzinho. Vamos lá, vamos encher o poqueto agora de dinheiro, né, gente?
de faturar. Nossa senhora, vai vir muito dinheiro agora. Vai vir muito dinheiro. Olha isso, mano. Caraca, velho. O que eu vou fazer agora, galera? Se liga, mano. Já que a gente pegou toda essa grana, mano. Tá. Top 3 ainda. Top 3 ainda. O que que vamos fazer agora? Nananana, tradução em outra. Acabou de chegar. Infelizmente. Ah, ó. Novidade, né, velho? Tá, instrutor. Pô, mano, sério, velho? Preciso de alguém top aí, mano. Me ajuda. Vou fazer o seguinte, galera. Bora. Olha aqui, então. 500 milhões. Vamos vender o karaokê. Batalhamos bastante pra upar ele aí, mas, né, chegou a hora. Pegar o mesmo esquema, gente. Gameinho. Estádio. Cara, esse estádio vai ser difícil de rolar alguma coisa, hein. Pô, acho que eu não vou pegar não, mano. Tudo notabilidade, mano. Ah, esse aqui acho que vai dar bom pra gente upar, né, velho? Ou esse aqui, gente? O que, que vocês acham? Media Barter. Subsidiário de uma grande agência publicitária. Mano, não sei o que eu pego, velho. De gamezinho lá, controlinho. Será que o estádio tá mais... Sei lá, velho. É, esse granblow aqui tá... Dá pra gente upar ele legal. Né, também acho que concordo, velho. Granblow, né? Bora! Bora. 600 milhões ali com a venda, vocês viram? A pilha de dinheiro nunca muda, velho. Aê, joinha! Eita, quase que eu vendi já, mano. Bom, vamos colocar o que tem pra janta, né? Vamos lá, Urida. Cozinheiro aqui, ó. Nossa, pior que, mano. Importante tá o quê? Produto e notabilidade, será? Esse tiozinho aqui, ele é equilibrado nos dois, né, mano? Vou botar ele aqui. Esse aqui, ele é produto. Pô, ele não serve, né, mano? Ai, ai, ferrou, gente. Vamos ter que dar umas realocadas nervosas aí, ou, né? Vamos deixar, né, por enquanto aí. Serviço, cadê a vovó? Tá, aí. Eu teria que arrumar alguém de notabilidade aí, mas aí vai tirar de outro. Esse negócio tá feio aqui, gente. E a gente mudou bem o ramo, né? Mas vamos ver se dá pra gente fazer o quê? Compensar aqui, né? Vai doer. Beleza. Tá. Pelo menos tá azulzinho. Né? Vamos deixar assim por enquanto. Aí depois, mano, vamos ter que dar uma olhada legal nos funcionários lá. Né? Pra gente recrutar ou só realocar mesmo. Acho que dá pra gente melhorar mais ainda. Pera aí. Esse é bom, esse que tem bastante pontinho em todos, mano. Dá pra gente upando de boa, ó. Talvez mais uma vez. Bom, 100 milhões, né? Vamos parar por aqui. Porque tem que aproveitar que tá com o canal aqui, né? Vambora. Vambora.
Ah, Luke, mano, aí sim, Luke. Opa, é, vamos ter que relocar depois, né? Olha como tá equilibrado aí, ah, já ficou pra trás ali, deu uma brecada, né, velho? Aí, ó, peixe preda, velho, 77 milhões, velho. O objetivo é fazer uma empresa faturar 100 milhões, ó. Só, gente. Uma empresa só. Mas aí só com TV, né? Mano, como que os caras vêm com uma proposta bosta dessa, ó? Mal pressentimento. Pô, 150 mil, velho. Não dá dinheiro pros caras aí. Ah, não mudou nada aqui da galinha. Acho que esse negócio de mudar a rank aí, não sei não, hein? Tá, acho que dá pra gente melhorar mais uma vez ali. Aproveitar, né? Será? Ih, cara, eu precisava de alguém bom no produto, né, velho? Pra chegar ali, mano, tem que dar uma alocada top ali, velho. Esse tio, se eu tirar ele daqui, será que vai fazer falta, mano? Nossa, pra caralho, né, velho? Mas se eu colocar esse, não. Aí, interessante, interessante. Caraca, cadê ele? Ixi, mas vai faltar. Ah, mas a gente compensa, né? A gente consegue compensar ali. Aí, ó. Só vai faltar o produtinho, né, mano? Mas o serviço, né? Só que o serviço a gente consegue upar, mano. Né, ó. Aí, ó. Pronto. Caralho, mano. O produto foi pro máximo. Não, pera. Ficar aqui vai faltar. Beleza. Ainda dá pra upar mais uma vez. Aí, ó. Deu bom demais, gente. Agora teria que, né, melhorar os funcionários aqui. Pra conseguir estabilidade e serviço necessário. E dá pra upar os dois ali. Não sei se vai ser o suficiente, tá ligado? Será que vai ser? Vamos ver. É, esse tio não é um dos melhores pra notabilidade, né? Mas... não é, também não é dos piores, mano. Então, ele é equilibradinho até. Cadê a vovó? Já que a gente não pode demitir ela, né, gente? Vamos upar o máximo que der. Vamos ver, será que foi? Faltou notabilidade. Ai, ai, ai. É, ó, dá pra gente colocar alguém com mais notabilidade lá? Vamos ver, mano. Esse cara aqui, por exemplo. Tem que ver. Você não vai fazer falta, né? Ah, ele tá... não, ele... nossa, ele tá, mano, por um fio ali, ó. Certinho, não tem como tirar ele, mano. Hanayama, velho. Hanayama, dá pra tirar. Mas eu acho que ele tem menos que o chefe, mano. Cara, esse aqui tem notabilidade, mas, ó, tá por um fiozinho ali também. Não dá pra tirar ele daqui. Pior que, mano, a notabilidade do nosso chefe aqui não é ruim, tá ligado? É, não tenho ninguém pra colocar lá, velho. Uma notabilidade legal, mano. Sem desfalcar em algum outro lugar. Eu precisava de um outro funcionário, mano. Notabilidade boa. Será que esse aqui tem chance de passar, mano? Isso aqui é foda, não sei, tá ligado? Ó, podia aparecer alguém com notabilidade top, né, mano? É, não vai rolar não, por enquanto. Mas vamos ganhar dinheiro. Ah, se upar o gerente, né? Verdade, o gerente ele ganha nos três, né? Vou dar uma olhada lá, mano. Verdade, falta um tiquinho, talvez dê certo. Né?
Caraca, não ganhamos dinheiro, velho. Na moral, 80 milhões um ali, 70 nos outros. Ah, muito dinheiro, velho. Muito dinheiro. Muito dinheiro. Infelizmente, que novidade. Bom, reunião com acionista, gente. Mas cadê? Quem que ele é? Qual que é o gerente daquela lá mesmo? É esse, né? Pior que ele tá 25, né, mano? Já tá pertinho já de tá no máximo. Vamos ver se deu certo, mano. Pode ser que tenha dado. Deu não. Putz, mano. Cara, muito pouco mesmo, velho. Ai, que bosta. Mas é, mano, por muitíssimo pouco, cara. É só pegar um funcionário um pouquinho melhor que o chefe ali, velho. Notabilidade, mano. Que aí já era, tá ligado? Bom, gente, bora? Ai, ai. Eu acho que agora é a penúltima reunião, velho. Né? Não tem, Felipe. Tem dois melhores, mas estão com um fio também em outro lugar. Precisando de coisa. Eita, nós. Bom, três estão de boa. Só os azulzinhos ali que estão meio, né? Brabo. Então a gente vai ter que mudar aqui, mano. Não, só de dois verdinhos mesmo. É. E é de novo, mano. Mesma galera, velho. Pelo amor de Deus. Vambora. Opa, mas começamos com 60% agora, chupa. Segura aí, vai. Tem mais carisma aqui, ó. Vai arregaçar ele, pronto. Vai, Hanayama, boa. Já bota pra sentar, Ele é muito carinhoso. Regaça, tio. Ô, cara, é ele mesmo, vai. Boa, já botou a velha pra sentar. Senta aí, meu filho. Tá falando com quem, mano? Aê, gente. Boa. É, não vai. Subiu, gente. Eita, que a próxima. A próxima, hein? E aí, Mega Zika? É a próxima, hein, gente? Rapaz. Mano, cadê? Como que não vem ninguém querer trabalhar pra nós aqui, velho? Cara, eu não sei se esse maluco... Eu acho que ele pode ter potencial pra passar notabilidade o outro, mas eu não tenho certeza, tá? A gente vai lá, gasta um monte e... Lascou, tá ligado? Né? Mas galera, seguinte.
Vou salvar o game aqui. Vamos deixar na boca do gol. Na boca do gol. Quem quer saber o que, que vai acontecer quando chegar no primeiro aí? Quem quer saber aí? Só pra saber. Ih, olha o Aiolis aí, mano. Bom, galerinha, vamos voltar pra empresinha então. E... talvez seja a última vez, né? Mas acho que a empresinha ainda continua, né? A gente ainda vai poder recrutar. Podia ter recrutado mais, né? Mas o povo cheio sempre de frescura pra vir trabalhar, né, velho? Tá louco? Nem era lá essas coisas, né? Mas... Mas acho que a empresinha deve continuar, né? Pra gente poder fazer dinheirinho. Esse jogo aqui precisa de dinheiro, hein? Meu Deus do céu. Vambora, mano. Acabou tudo os trecos. Tá todo mundo motivado. Ô, boa noite, Scamos. Até mais aí, mano. Vamos lá, gente. Olha o Iago aí, mano. Valeu, Iago. Obrigado pelo Zub. Tamo junto. Tamo chuguede. Muito dinheiro, gente. É muito dinheiro. Nossa, custo de manutenção da confeitaria Ichiban lá, velho. Rapaz do céu. Tá chegando a hora, gente. A gente quase top 1 e vem com os funcionários... Porra. Não, né? Querendo desmerecer, né? Mas a gente tá precisando de uma galera... top aí, mano. Me ajuda aí, jogo. Caralho, o aquário tá em penúltimo agora, né, velho? O BR tá level máximo lá. Presente, recebendo a proposta de oportunidade. Nossa, mano, olha o retorno. Parece que a proposta de investimento pode só... acho que pode ser golpe. Cara, a gente passou de 1 bilhão. Não. É? Eu nem tinha visto, velho. 1 bilhão de ienes. Mais 9 a gente paga o prédio aí. Vamos lá, gente. Vamos arriscar. Vai que, né? Porra, velho. Me ajuda, jogo. Só parece tranqueira, velho. Não, é foda, velho. Aí os caras, né? Vambora, gente. Vambora. Bom. Também, as empresas aí todas dando lucrinho. Bom, gente, tudo bom. O peixe preda tá como, né? Talvez esse aqui tenha sido o último, né? Ainda não. Cadê? Infelizmente, então, né? Tô ligado já. Ih, gente. É agora! Kasuga-san. Finalmente estamos em segundo lugar. Já tá, né? Agora falta o conglomerado Rochô no primeiro. Falta pouco. Isso significa que o Rochô vai dar as caras na próxima reunião de acionistas? É bem provável. Na verdade, eu tenho certeza que boa parte da equipe de... do Rochô vai vir atrás da gente. Bom, não esperava outra coisa da batalha final. Vamos ter que ir com tudo pra cima desses desgraçados. Ah. Isso aí.
Vixe, tá chegando a hora, gente. Tá chegando a hora, gente. Oh my god. Jason is real. Ué. Ah, tá. Reunião com o Rochô está chegando. Se não derrotarmos ele, pode esquecer o primeiro lugar. Eita porra, mano. Não é... É todos eles, não é? Quer dizer, o primeiro da esquerda eu não tô ligado, mas acho que é todos eles, mano. Acho que isso aqui vai ser muito embaçado, mano. Caralho, gente. Bom, vou trocar esse verdinho. Azulzinho é bom contra vermelhinho, né? Eu precisava... São três verdes, mano. Então preciso de alguém bom. Outro vermelhinho pica, velho. A pior que eu não tenho vermelhinho pica, gente. Ah, tem ela, né? Ah, ela é boa. Mas olha esse aqui, 800, né? Caraca, ele passa ela, né, mano? No azul, mano. Caralho, nossa, ela ficou muito tempo ali, né, velho? Ah, não, ela é azulzinho, velho. Putz. Eu precisava de um vermelhinho. Vermelhinho forte, mano. Gente, tô ferrado. Ah, não. Ah, esse aqui é azulzinho também. Caralho, fodeu, velho. Bom. Vai você, velho. Acho que o Hanayama é o único que nunca saiu, né? Ai, gente, agora, hein? São três verdinhos. Inclusive o chefão. Precisava de uns vermelhinhos top, né, mano? Mas... Ai, vamos lá, gente. Qualquer coisa a gente volta o save aí. Vambora. Demorou, mas abalou. Demorou. Yeah. Tudo bom do inferno. Saudações, presidente. Kasuga Eri-chan. Resolvemos vir fazer umas perguntinhas hoje. Espero que não se importem. Vocês acham que são grande coisa? Nós vamos arrebentar vocês todos. Pior que é a galera toda mesmo, né? Meu Deus do céu. Fale o quanto pode. Eu vou causar a sua queda. É verdade, podia ter upado, né, mano? Galera, né? Não vi o level que tava. Cai dentro, seu puto. Bora. Não vou fazer a piada de deixar ele com o olho roxo. Porque aqui é conversa, é diálogo. Hashtag sem violência. Hashtag garante o Prime. Vamos lá, gente. A gente não vai começar com uma vantagem muito grande, mas... Vambora, gente! Vamos pegar o neutro ali, vai! Vai, verdinho, regaça! Então, vamos botar isso aí pra sentar, já ficar quietinho na dele, que isso aí é vacilão. E você agora, vai! Toma, tome de tome! Pronto, gente, foi! Agora você vem. Verdinho, vermelhinho. Senta aí, mano. Fica pianinho. Agora o problema é esses dois aqui. Vai, vem. Tem que ganhar tempo com ele, gente. Tá, beleza. Vamos lá. Ô, gente, não sei se vocês querem me lascar, mas deixa aí ficar de boa. Esse é brabo, gente. Vai, não foi o suficiente. Droga. Falta um pouquinho. Preciso carregar mais aqui, velho.
Boa, foi contadinho ali, ó, os pontos, tá? Porque não dá conta nenhuma. Meu Deus do céu, gente. Vamos na contagem aqui, né? Aí tá 100%, tá 100%. Eu ofereço o pedido de desculpa, causa dano leve a todos os acionistas. É, o que tem, né? É o que tem, né, gente? Dá um daninho de leves aqui. Opa, vai dar, vai dar! Meu, nossa, no zero! Muito bom. Mas a gente já ia dar de qualquer jeito. Né? Já ia dar certo. Tá lá, gente! Comecei um sub tier 3 agora, hein? Foi contadinho, mano, os pontos, velho. Que loucura. Achei fácil. 100 meleões de N's nas ações. Ranking ga up shimashita. Rank 1! Ichiban. 2 milhões. Number 1! Kazuga-san! Estamos em primeiro lugar na classificação de valor de ações. Aê, pô! Ó, nós conseguimos, Eri-chan! Muito obrigado. Não pode ser. Eu perdi? Como eu fui perder para um bandidinho? Foi justamente por me ver como bandidinho que você perdeu. Olha aí, ó. Hi. Impressionante, Ichiban. Olha aí o Nick, velho. Você estava aqui o tempo todo. Prazer rever você, Roxo. Ah, ele gosta de roxo, acho. Não é sequência dele. Na verdade, ele gosta dele. Assim que você perdeu, todo mundo que ficava de bico fechado resolveu contar todas as coisas horríveis que você fez. Parece que você não era tão querido quanto fazia parecer, hein? Ih, administrar um negócio não é pensar apenas no dinheiro. Todo lucro do mundo não tem nenhuma importância se você não retribuir e não deixar os outros felizes. Você só pensou em você, mesmo, e pisou em todo mundo que podia chegar ao topo. E olha como isso terminou. Talvez seja a hora de reaprender os negócios. Tá. Eita, porra. Caralho. Ué. Tá faltando um soundtrack aqui, né? Eri-chan! Socão top dela lá, né, galera? Pensei em bater uma vez. Isso foi autodefesa, né? Ó. Yeah. Será que ficou com o olho roxo mesmo, galera? autodefesa, claro. Na rua, tava brincando, mano. Tamo junto aí, velho. Porra.見事じゃったの。これも彼氏のおかげじゃ。お主になら抱かれてもいいぞ。だろ。気持ちだけもらっておくぜ。いや、お主になら。エリを嫁にやってもよいと思ってな。ねえ、ガレラ。ケンシッパ、ケンシッパ。まんざらでもないくせに。の、コケコッコ。 コケじゃないわよ、全くも。ごめんなさい、春日さん。いや、こっちこそすまねえ。俺みたいなおっさんなんかとくっつけられたら、エリちゃんも嫌だよな。え？あ、いや、そういうことじゃなくて、その、くっつけられるのは嬉しいんですけど。え？あ、いや、その、もう何でもないです。春日さん。 鈍感なんだから。嫁入りはまだまだ先みたいじゃな。もうその話は終わり。さて、これからじゃが、横浜1位になったとはいえ、まだまだ安泰ではない。
1位になってますます株主の要求もきつくなってくる。彼氏、まだ一緒に経営を続けてはくれんか？私からもお願いします。一番ホールディングスには、私には春日さんが必要なんです。一方さべい、なもらおう。みんなありがとうよ。もちろん俺もそのつもりだ。ここは俺の大事な居場所だ。これからもよろしく頼むぜ、みんな。春日さん、はい、よろしくお願いします。よっしゃ、横浜のてっぺんじゃ物足りねえ。次は日本一、世界一の企業を目指して頑張ろうぜ。はい。ねえ、まん、笑顔が一番。エロマスク、すっごいじゃいない、じゃん。一番ホールディングス。Jeff Bezos já tá tremendo já, mano. A galera já sentiu a aura assim, tá ligado? Né, não? Já sentiu a aura que tá chegando, mano. Essência, habilidade essência do laser orbital. Mano, beleza, né? É Elon Musk, ferrou pra você, velho. Vínculo máximo com a Eritian, dá pra colocar de matriarca. Gente. Ai, ai, ai. Agora você pode contratar Erikamataki em gerenciamento. Como assim? Como assim? Ela vai poder... O quê? O quê? Oh my god! Tem o Ultra Funk Su... Nossa! Mano, mas ela tinha que ter carisma de mil, velho. Caraca, só agora que ela resolveu trabalhar? O que ela tava fazendo até agora? Atuando mais ou menos como secretária do presidente Kassgar. Ela se dedica a fazer os desejos de seu pai e seu avô. Caralho, bom... Deixa ela aí por enquanto, gente, porque, né? Chega de empresinha, mas é bom que tem... Mano, empresinha never die, never die, never die, né, gente? Mas conseguimos nosso objetivo, chegamos em primeiro. E um dia a gente pode visitar aí, né, gente? É, e ainda é meio período, né? É, mano. Né? Mas com certeza vamos contratar, né, a gente, porra. Não precisa nem pensar nisso. Cara, vamos colocar ela de matriarca pra ver, velho? Pra ver qual é que é? O que vocês acham? Que é um job, né? Que é comprado, né? Por DLC. E... Cara, top, né, mano? Top, né, gente? Oxe, por que, Thales? Não, vou testar uma classe só por vez, né, mano? Eita, primeiro eu tinha que guardar dinheiro, né, velho? Caramba. Não tem conversa no bar, não, mano. Com a Eritian não tem conversa, não, mano. O bagulho com ela é mais sinistro, entendeu? Vou guardar dinheiro. E, cara, vocês acreditam que ainda não tem uns 20 milhões pra pagar lá pra aprimorar... A lojinha lá, velho, pelo amor de Deus. Ih, coroio. Porra, mano, aquele karaokê não é mais nosso, velho. Tá vendo? Mó triste. Queria manter só pra falar que era nosso ali, ó. Mas já foi um dia. Guardar dinheiro, né, mano? Que... Embaçado, né? Acho que tô andando com muito dinheiro ainda. Tô andando com muito dinheiro. 15 milhões. Bom, mas a empresinha ainda acho que dá pra gente... Né? Dá pra gente... Opa, pera aí que tem negócio pra gente entregar aqui, se eu não me engano, né? Que a gente fez lá em Osaka, né? Nossa, mó bosta, né, velho?
É, então, o negócio é depois a gente volta lá no, na, na empresinha pra ganhar dinheiro. Ai, achei que ia conseguir desviar. Dá licença, velho. Porra. É, gente. Foda, né, velho? Cara, ainda tem o kart e umas outras missões secundárias ali. E... é nóis. É, o motorista vazou, né? Sem prestar socorro, mano. Safado. Bom, a Iritian deve ter aprendido o golpe novo, né? Também. Ah, verdade. Ah, mas o golpe de equipe fica aí, dependendo da ocupação, né? Cadê? Matriarca, essa aqui, né, gente? Que faz o quê? Faço nem ideia. Sei lá, mano. Vale a pena mesmo de testar isso aqui, velho? Cura o sono, atordoamento, alienação, encantamento. Ó, isso é bom. Lá, velho. Nem parece muito legal, não. Bem que a habilidade do personagem já é dela isso aqui. Ela aprendeu isso aqui, sei lá. Como que é? Grite provocações com orgulho pra diminuir o ataque de um inimigo. Cause dano a vários inimigos. Nanã. Cara, sinceramente, nem parece bom, mano. Mas... vamos testar, né? É, só testar, só pra... Porque, mano, ela é forte demais, né? Na classe top dela. Deixa eu fazer um negócio aqui agora, gente. Podia ir na, lá na, na, na arena lá, né? Mas... tá, isso aqui é só pra, né? Vambora, então, gente. Vamos pegar qualquer vacilão aí. Essa porrada. Tem o esgoto lá ainda, tem a arena, né? Mas como fica a agilidade dela, velho? Eita porra! Mano, ó, olha... mano. Aqui, ó. Em equipe, ó. Tem um golpe novo dela. Mas vamos ver o... esse aqui do, dela mesmo, né? Aqui, ó. Fica alguns, né? Da outra, das outras classes, né, mano? Ó, ficou esses aqui, né? Mano, esse golpe pode ser bom, mano. Mas ah, acho que a outra classe dela é muito forte, né, velho? Ah, mano, voltou pra sangrar os trouxas aí, ó. Ah, é, deve ter o orbital lá, né, velho? Pra gente ver. Inimigos próximos aqui, joga um compasso. Né? Não, pera, esse aqui é o que já tinha, né? Bom, é, assim, dessa classe ela só tá com esse aí e esse aqui, né, ó. Deixa eu ver o que ela faz. Dá um corte maluco no ar aí. Aqui. Ah, a gente... aqui, mano, tem outra coisa, ó. Outro golpe, né? Porque a gente chegou ao level máximo com ele. Vamos ver. Minha equipe. É só isso? Nossa, achei de osso. Ah, achei de osso. Achei meio bosta, né? Meio bosta.
Mas pode ser forte, né? Mas a animação eu achei meio fraca, velho. Do que a gente já viu aqui, né, velho? Vamos ver lá, eu sei que vocês querem ver aqui, ó. Essência do leite. Habilidade poderosa chama um satélite pra causar dano a todos os inimigos. Meu Deus, vamos ver. Mano, isso aqui vai ser uma viagem. Vai ser uma viagem. E vai ficar pra próxima. Sou desse, gente. Vamos deixar pra chamar numa hora top, mano. Ah, tem que guardar, né, gente? Tem que guardar, né, velho? Guardar aí um pouquinho, né? Bom, o dela eu vou ver, ó. Esse aqui, ó. Calma aí, né, gente? Vocês querem tudo de uma vez? Ó. Nem tirou tanto também. É, pô, vou gastar isso aí nos inimigos bosta desse, né? Cara, pra testar mesmo classe, mano, a gente tem que ir lá na arena pra upar um monte, né? Pra pegar bastante rank de classe. Né? E aí, sim, acho que vira, né? Bom, gente. Mas, por enquanto é isso, então. De novelinha por hoje. Né? Tá bom, né? É, depois a gente brinca lá na arena, lá. Mas, cara, muito bom, né, mano? Muito bom esse jogo, né, gente? Muito bom, né?